Olá, pessoal, boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite a todos. Bom, podemos, vamos falar rapidinho, gente, porque a gente já fez a abertura de manhã, mas quem não pôde assistir de manhã, que está vendo só agora no período noturno, então vou me apresentar, para quem não me conhece, né, sou a professora da CLE, eu sou a coordenadora geral dos cursos de estética da UNIP e das associadas e coligadas à UNIP também, tá? Já agradeci, mas vou agradecer novamente, a professora Carla, a professora Larissa, pelo convite para participar dessa comissão, dessa jornada maravilhosa, que já está sendo maravilhosa, nós já tivemos duas palestras de manhã muito boas, vamos ter agora mais três palestras, né, e vamos então ver com todo carinho, né, as palestras que os nossos colegas estão trazendo, que fizeram com maior esmero, né, tenho certeza, e tem coisas maravilhosas para a gente ouvir, tá bom? E ver, né, estamos vendo e ouvindo, não só vendo, nem só ouvindo. Então, agora a professora Carla também se apresenta, né? Boa noite a todos, é um prazer a gente, mais um momento aqui juntos para ouvir tantas coisas boas, aprimorar os nossos conhecimentos, e, enfim, e agradecer também, né, aos nossos palestrantes que prontamente nos atenderam, sim, com muita simpatia, com muito carinho e com muito amor. Então, a gente aguarda que os nossos momentos agora à noite sejam tão bons, tão felizes quanto foram no período da manhã, né? Trouxeram muitas coisas interessantes. E a professora Larissa depois explica melhor um pouquinho a respeito da disposição dessas aulas que foram pela manhã, transmitidas pela manhã, e que estarão aí disponíveis para vocês, né? Até um determinado momento, isso ficará disponível. Então, agradeço a presença de todos. Professora Daclé, mais uma vez, por sua confiança, né, depositada em mim, na Larissa, para que esse momento, para que esse evento fosse realidade, né? Então, uma gratidão por isso, viu? E, Larissa, agora eu deixo você à vontade para falar um pouquinho, explicar, porque você é a nossa mentora disso tudo, que brilhantemente, né, você conduz de uma forma linda tudo isso que está acontecendo. Imagina. Bom, pessoal, boa noite. Eu sou a Larissa, vou continuar ali ajudando vocês pelo chat. Quem já participou do Matutino sabe. Qualquer dúvida, qualquer dificuldade para acessar a plataforma, pode colocar aqui no chat da nossa live mesmo. Eu vou respondendo vocês e auxiliando. Em relação à exibição dos vídeos, quem perdeu de manhã pode acessar pela plataforma até domingo, tá? Então, o vídeo da manhã, a gente teve uma palestra muito bacana sobre o bronze HD e também depois tivemos o professor Milton falando sobre ozonioterapia. Foi muito bacana. Então, aproveitem, acessem lá pelo nosso site, o Evin3, e vai ficar disponível até domingo. No final dessa palestra, nós teremos uma lista de presença, tá? Alguns alunos comentaram que estavam com dificuldades para acessar o site, a plataforma, então teremos uma lista de presença para contabilizar o certificado. Qualquer dúvida que vocês tiverem, podem colocar nos comentários. Durante a apresentação da professora Isabel e dos demais palestrantes de hoje, podem colocar dúvidas e comentários aqui no nosso chat do YouTube e deixem comentários sobre a palestra. Eu vou exibir eles aqui, mostrar para a professora Isabel e a gente vai fazendo uma conversa ali ao final da palestra, ok? Mais uma vez, muito obrigada a todos que estão participando, né? Esse evento foi montado com muito carinho para vocês e não posso deixar de agradecer a professora Daclay e a professora Carla que abraçaram essa ideia com o maior carinho do mundo, né? São duas grandes referências para mim e esse evento ele está ficando lindo porque ele foi feito um trabalho em conjunto, né? Ninguém fez nada sozinho, a gente fez uma união aí, um esforço coletivo e é por isso que ele está saindo aí uma coisa muito bonita. Então, a gente vai se vendo aí no decorrer da noite, não vou mais tomar muito tempo, que a gente já tem que chamar a professora Isabel também. Acho que eu já posso apresentá-la, né, Larissa? Pode sim.
Oi, professora Isabel, a senhora está nos ouvindo? Sim, estou sim, já estou vendo aqui na tela também. Aproveito para deixar o Instagram da professora Isabel aqui no cantinho, para vocês seguirem. Se tiver algum comentário, alguma dúvida que não foi respondida durante a nossa live por conta do tempo, podem mandar mensagem para ela. Fiquei sabendo que vai ter aí uma surpresa e umas condições especiais para vocês, então podem ficar à vontade para ter contato. Professora Carla, a palavra é sua. Então, professora Isabel, Luísa Piatti, tecnóloga em estética, especialista em saúde da mulher, humanização e cuidados paliativos. Etóloga e autora de livros na área da estética. Então, muito obrigada por você participar desse nosso momento, desse nosso evento, e deixo à vontade para iniciar a sua apresentação. Boa noite a todos, é um prazer enorme estar aqui, agradeço o convite da professora Carla, da Larissa e também da professora Daclê, trazendo este contexto inovador dentro da área da estética e, com certeza, é um novo olhar, uma nova especialização que está chegando e abrindo os braços para que nós possamos atuar dentro da estética num contexto da saúde, tá? Então, é com grande honra que eu trago aqui essas palavras para vocês durante essa palestra, e que a tecnologia hoje nos permite compartilhar esse momento de uma forma muito intensa, e ao mesmo tempo ativa, né? Mesmo estando longe, eu estou aqui na sacada da minha casa, observando o pôr do sol, mas não deixo de compartilhar conhecimento, independente do momento ou do local que se está. E já de antemão aviso as meninas que se o ano que vem quiserem palestras minhas, eu estarei aberta a todos, com vários temas também, e estarei falando lá da Europa, porque eu estarei passando um bom tempo por lá, fazendo especializações, fazendo visitas, conhecendo um pouco mais, principalmente sobre esses olhares da estética humanizada. Para quem não me conhece, eu gostaria de deixar convite a todos vocês para conhecer nas minhas mídias sociais todo o meu trabalho dentro da área da estética com olhares da estética humanizada, que envolve não somente a questão de cuidados paliativos, mas que também envolve cuidados em momentos especiais da mulher, como, por exemplo, a fase gestacional, em momentos delicados da vida, como, por exemplo, a fase da adolescência. Então, eu mostro aqui para vocês todas as minhas obras literárias. A minha última obra literária, que é Estética Paliativa Humanizada, foi a primeira obra que eu convidei outra pessoa, outra profissional, que é a Vanessa Menezes Monteiro, que ela idealizou e implantou a estética humanizada no Brasil. E juntas com os olhares da estética humanizada e a estética paliativa, nós criamos essa linda obra literária que ela é única em seu título no Brasil e no mundo até agora, com a estética, com os olhares da estética. Então, eu convido a todos vocês a conhecer melhor. Inclusive, no site que tem a venda, que é lá no site da Boa Vita Cosmético, que está no primeiro slide, tem até um cupom de desconto para vocês compartilharem e aproveitarem esse momento de presentear, que é o final do ano, adquirindo essas obras todas com um desconto especial, tá? Qualquer uma das minhas obras tem desconto especial lá no site. E eu vou falar um pouquinho sobre a questão dos cuidados paliativos e aonde que a estética adentra. Os cuidados paliativos, ele vem de longa data e estava sempre focado na saúde com olhares na terminalidade, com olhares no fim de vida. E graças a Deus, hoje a gente tem um direcionamento, uma readequação dos olhares na saúde, aonde
aumentou mais ainda a possibilidade de outros profissionais interdisciplinares trabalharem para proporcionar qualidade de vida em todos os momentos. Então, é essa a minha proposta, esse é o meu tema da palestra junto com vocês hoje. Como nós temos um tempo muito curto, já de antemão, eu quero dizer que eu sou uma pessoa muito aberta, muito prática e fácil de contato, e o que vocês precisarem tirar dúvidas depois que não der tempo, pode, com certeza, nas minhas mídias sociais, principalmente no Instagram, entrar em contato comigo e também nos outros contatos que eu já deixei ali para vocês. Muito bem. Nós estamos passando por uma fase mundial onde eu creio que todos nós ficamos de frente do momento da morte, devido à pandemia, devido a essa doença que acometida por um vírus que a gente não enxerga, mas que está colocando em risco qualquer pessoa, em qualquer idade. E isso nos fez repensar muitas coisas. Principalmente nos fez nos deixar cada dia mais estressados e ansiosos devido a todas as situações que foram exigidas que a gente tomasse para ter mais saúde ainda, que é o isolamento social, que é o afastamento. E isso fez com que nós ficássemos mais e mais ansiosos e estressados. E Freud, ele traz na sua frase, nós somos feitos de carne, mas temos que viver como se fôssemos feitos de ferro. Então, estamos passando por um momento onde isto faz, essa frase faz muito mais sentido. Mas é claro que todos nós temos condições de ultrapassar isso. Eu trago aqui algumas indicações de literaturas onde mostra mais ainda a nossa missão como profissionais de estética. Eu destaquei esses três em específico porque eles falam muito sobre o quanto esse órgão, que é o maior órgão do corpo humano, que é a pele, é importante estar em equilíbrio, em homeostasia, principalmente com o sistema nervoso. Então, temos ali o advento da psicodermatologia, é um livro que foi escrito por 4 dermatologistas, onde eles fazem a correlação de pele, mente e emoções. Então, todas as doenças degenerativas ou doenças autoimunes, ou até mesmo as doenças da pele, psoríase, vitiligo, determinadas reações alérgicas têm a ver com as emoções e a mente, uma das causas. Um outro livro que eu acho assim, que é muito importante virar um livro de cabeceira por um tempo para vocês é Ashley Montagno, que é Tocar, o significado humano da pele. Esse livro, ele é a tradução do toque terapêutico. Esse livro, ele mostra o quanto nós, como profissionais de estética, temos uma grande importância na equipe interdisciplinar, onde nós vamos cuidar dos clientes, ou melhor, vamos chamar de interagentes, porque nem cliente e nem paciente. Nós vamos fazer um envolvimento desses indivíduos na interação do terapeuta, profissional de estética, com o seu consigo mesma, para buscar uma qualidade de vida e melhorar quadros de agudos ou crônicos que estão presentes no nosso organismo, na nossa pele. Então, nós somos, sim, um instrumento para acalmar ou até mesmo participar dos estímulos de biomodulação do nosso corpo, melhorando a qualidade dessa pele em vários momentos, principalmente quando estou passando por doenças crônicas que comprometem a vida e que exigem tratamentos que vão fazer com que a nossa pele, que é o maior órgão do corpo humano, se torne deficiente em várias situações. Então, por isso, o momento da estética entrando com a biomodulação. E tem também um livro de uma profissional da Espanha, chamado Las Manos de las Esteticistas, que é um livro, eu não sei se tem no Brasil aqui, mas é um livro bem interessante também para se ler.
Bom, como a gente não vai conseguir interagir muito, eu vou jogar o contexto para vocês e ali do outro lado vocês procuram, pelo pensamento, interagir junto comigo. O sentido da vida e da morte. Pense em uma palavra que defina a sua vida. Uma palavra que possa traduzir a sua vida ou traduzir o seu momento, o momento que você está passando, tá? O quanto essa palavra, de forma significativa, pode estar representando o seu momento de vida, tá? Logo em seguida, você vai pensar numa primeira palavra que vem na sua mente quando se fala em câncer. Aqui, eu estou comentando uma das doenças crônicas que comprometem a vida. Mas no meu livro, no nosso livro, meu e da Vanessa, nós trazemos várias doenças crônicas que comprometem a vida e que a atuação dos olhares da estética humanizada e paliativa são muito bem aceitas em cuidados paliativos. Tá? Então, a gente fala do diabetes, a gente fala de doenças degenerativas, Alzheimer, o câncer, os tratamentos que essas doenças necessitam e o quanto isso interfere junto à pele, tá? Diminuindo a resistência dela, diminuindo a barreira cutânea. Bom, a morte coloca a vida em foco. Por isso, nós estamos passando por um momento, a humanidade, o contexto da humanidade como um todo, repensando a vida, porque nós estamos diante da morte devido a essa pandemia. Então, quando se descobre uma doença que compromete a vida, nós nos deparamos com a finitude. Quando a gente se depara com a finitude, a gente começa a colocar em foco a nossa vida. O que eu fiz da minha vida? Ainda dá tempo de fazer algo mais? Então, a gente tem ali, ó, aceitamos que a morte é uma condição humana e não uma falha ou um fracasso. Então, diante da finitude, a gente começa a repensar isso. E os cuidados paliativos, ele leva muito para esse lado. Por quê? O que que a gente pensa quando a gente lembra da palavra cuidados paliativos? Até o momento, na área da saúde, na área médica, enfermeira, farmacêutica, técnico em enfermagem, assistente social, quando se pensava em cuidados paliativos, se pensava em final de vida, em finitude. Ou seja, paliativo significa algo que não dá mais para fazer nada. Mas hoje, um momento, a saúde está trazendo um novo contexto. O paliativo, ele não é mais quando não se tem mais nada para se fazer. O paliativo, ele foi adotado, ele foi trazido para desde o diagnóstico da doença, independente do tipo da doença, do tratamento, quanto tempo se leva ou quanto tempo de vida aquele paciente tem. É trazer desde o diagnóstico e trabalhar não somente a doença do indivíduo, mas trabalhar o indivíduo no contexto global, íntegro, holístico, e estender esse cuidado também para os cuidadores desse indivíduo, pensando na qualidade de vida dos familiares e dos cuidadores. Então, cuidados paliativos hoje, ele se abriu um leque, ele está abrangendo muito mais do que era considerado antigamente. Para vocês terem uma ideia, em 1986, foi definido pela Organização Mundial da Saúde que cuidado paliativo é o cuidado ativo total dos pacientes cuja doença não responde mais a tratamentos curativos. Então, por isso o desespero das pessoas quando os médicos chegavam e falavam agora vai para cuidados paliativos, ou seja, não tem mais o que fazer. Hoje não, graças a Deus, a saúde está mudando esse foco, que inclusive a própria Organização Mundial da Saúde, em 2002, fez uma redefinição do contexto, da definição do que é cuidados paliativos. Então, aqui ele mostra que é consistente na assistência, promovida por uma equipe
o multidisciplinar, mas eu vou adiante, ainda falo interdisciplinar e transdisciplinar, que eu vou comentar ali na frente, e que objetiva a melhoria da qualidade de vida do paciente, dos seus familiares, de uma doença ameaçadora da vida, por meio de prevenção e alívio do sofrimento, aonde entra conforto, acolhimento, alívio, tá? E a identificação precoce desta doença traz também uma avaliação impecável do tratamento da dor e demais sintomas, principalmente global, físico, social, psicológico, espiritual, tá? Com isso, o sentido do tratamento e dos cuidados paliativos, ele foi até aplicado de várias formas em estudos, inclusive estudos publicados, onde ele traz a quantificação da qualidade de vida que o indivíduo ganha quando ele passa por os olhares e os cuidados paliativos desde o momento do diagnóstico. Então, aqui nós temos uma publicação de 2002, que traz, através da prevenção do alívio e sofrimento, e que não é um investimento ou um desinvestimento, e sim é uma melhora na qualidade de vida naquele momento, tá? Então, quanto de QV se ganha com os cuidados paliativos? E quais são as propostas e os princípios dos cuidados paliativos? Tem uma abrangência muito grande, porque cada indivíduo, cada doença, cada tratamento, cada reação é individualizado. Eu não posso pensar em atuar com estética humanizada e paliativa nos cuidados paliativos como um método ou como um passo a passo, gente. Eu tenho que entender o indivíduo, eu tenho que entender o contexto da doença, porque ali eu vou direcionar a proposta de alívio da dor, a reafirmação de vida ou morte, a integração do indivíduo em aspectos psicológicos, sociais e espirituais, por isso atuar dentro de uma equipe interdisciplinar, e oferecer um sistema de suporte para ajudar tanto o paciente como também os seus cuidadores e familiares até o momento da morte. E a percepção do paciente? Ele traz como uma vulnerabilidade humana que, diante de um diagnóstico de uma doença, ocorrem inúmeras reações, por isso eu tenho que entender cada indivíduo, não dá para ser pacote, nem para aplicação de método, nem para aplicação de um contexto fechado, e sim, tem que ser individualizado. E ali a gente vai ter as reações fisiológicas, psicológicas que são desencadeadas, que provocam sensações, sentimentos, dores, incertezas, inseguranças, conflitos internos e emocionais, tá? Terá uma rotina interrompida e sem um prognóstico positivo, que é um prognóstico de cura. Então, no primeiro contexto de cuidados paliativos, nós vamos ouvir falar muito de Cicely Sanders. Então, eu já oriento vocês a procurar vários vídeos ilustrativos e de ensinamentos de Cicely Sanders, que fala sobre um monte de reações do contexto do indivíduo. Ela é enfermeira, assistente social, médica, e ela trouxe a idealização e a criação dos cuidados paliativos num contexto de dor total. Porque o indivíduo, ele não é uma dor física, ele não é uma dor psicológica. Quando ele descobre um diagnóstico, quando se recebe um diagnóstico, ele vai ter um contexto de dor total, que é a soma da física, da psicológica, da social e da espiritual. E quando se fala em espiritual aqui, pessoal, não se fala da religião. Todas as crenças valem. Quando se fala do espiritual aqui, se fala do contexto da energia, da saúde da energia e o quanto essa pessoa acredita no contexto espiritual que possa ajudá-la. A dor física
ela surge do sofrimento. A psíquica é múltiplos fatores causais onde as pessoas se encontram num momento de desespero, principalmente se ela era a provedora da família. Como que tudo isso vai se resolver sem mim, né? A dor social é marcada pelo isolamento e a dor espiritual, ela surge quando o paciente perde o significado de esperança, o significado de vida. Então, esse é o contexto da dor total. Percebe que aqui eu estou citando o conceito de cada um deles para vocês poderem entender que a estética pode estar atuando na melhora desse contexto geral da dor total, associando as nossas atuações com a psicologia, com a equipe interdisciplinar, no entendimento do indivíduo em que qual é a dor que ele mais está sentindo naquele momento para um aconselhamento correto. Diante do assistente social, do psicólogo, do nutricionista, por exemplo, se a dor psíquica dele é maior, porque não tem condições financeiras, não sabe como a família vai lidar sem ele, entra em atuação a assistência social, que vai agregar o entendimento a tudo isso e que vai dar esse apoio. E, consequentemente, né? E também temos Elizabeth Kubler-Ross. A Elizabeth Kubler-Ross, ela é muito importante de vocês terem um conhecimento de leitura, porque ela fala muito sobre as fases do luto. Então, lá atrás, junto ao lado do emocional e do psicológico, as reações que o indivíduo tem diante a um diagnóstico de uma doença que compromete a vida. Tá? Então, são cinco fases. A negação, que é não aceitar e não concordar com o momento de vida que está se passando. A raiva, que é onde se desconta toda a agressividade. Por que isso comigo? Por que Deus fez isso comigo? Por que não com outra pessoa? Eu sempre fui uma pessoa tão boa, né? Depois vem a barganha, que é a negociação. A depressão, principalmente com a aceitação das fases de luto, né? E o quanto isso vai ser doído se despedir dos entes queridos, das pessoas que estão ao redor, e a aceitação. Então, essas fases do luto, essas cinco fases, elas são muito importantes também de nós profissionais conhecermos, porque dali nós vamos poder ter um contexto e detectar qual o momento que o paciente passa, para que a gente possa também interagir nesse momento. Uma das coisas que o profissional de estética tem que entender é que ele vai colocar em prática duas coisas. A primeira delas, não é ser... nós temos que desenvolver a nossa empatia. Não é se colocar no lugar do outro, mas sim entender o momento que essa pessoa está passando. Tá? Ser empática. E nós não iremos ouvir, porque o ouvir é você simplesmente entender o que a pessoa está falando e esquecer o que ela falou. Mas sim, nós precisamos colocar em prática o escutar. E interagir com ela no momento que ela fala, para poder fazer com que ela se descubra naquele momento. Então, o escutar é diferente do ouvir nesse momento. É muito interessante. E as equipes? Multidisciplinar, interdisciplinar e transdisciplinar. Vou conceituar somente dois aqui. O multidisciplinar, ele tem uma falha de comunicação entre si. Todos os profissionais estão junto com esse paciente, com essa pessoa na doença, porém, não se conversam entre eles para saber o que pode ser melhorado na vida daquele paciente. Já o interdisciplinar, ele vai além. É todos os profissionais da equipe que, ao mesmo tempo, debatem sobre aquela situação daquele paciente para fazer com que o contexto de cuidados se interliguem
e possa melhorar e dar qualidade de vidas naquele momento, ok? Então, nós fazemos parte da equipe interdisciplinar. É o médico, o enfermeiro, nutricionista, psicólogo, fisioterapeuta, terapeuta ocupacional e esteticista. Quando se fala no médico, a pessoa, ela percebe, nossa, lá vem o doutor com más notícias, lá vem o doutor tentar, a imagem que se passa é uma imagem mais pesada, num contexto que não é tão agradável. O enfermeiro, lá vem o enfermeiro novamente me furar inteira, administrar um medicamento que vai me fazer me sentir mal. A nutricionista, nossa, ela vai me proibir um monte de coisa. O fisioterapeuta, ah, ele vai me fazer sentir dor novamente. Então, no contexto onde se encaixa mais a aceitabilidade do paciente, é o psicólogo, mas mesmo assim, ele não traz tanto aquela segurança. O terapeuta ocupacional que vai trabalhar com cromoterapia, auriculoterapia, acupuntura, mas a esteticista, nossa, não vi a hora de você chegar para fazer aquela gostosa massagem em mim ou para cuidar de mim com um toque mais intenso. Então, nós somos a cereja do bolo nessa equipe interdisciplinar, onde o momento que o paciente, o interagente, fica conosco, é o momento que ele vai se permitir. Eu acho que essa é a palavra de ordem que nós, como profissionais, temos que passar para o interagente no momento do atendimento. Se permita sentir, se permita ceder, se permita entender o que está acontecendo com o teu organismo nesse momento. Então, a gente entra com toque terapêutico, com a musicoterapia, com um contexto holístico de cuidados, onde ele vai ter uma aceitabilidade muito maior. Então, nós somos a cereja do bolo. A essência da estética humanizada é que o ser humano que está portando uma patologia, para proporcionar os cuidados e tratamentos alicerciado na humanização. Então, uma das minhas especialidades hoje também é a humanização e cuidados paliativos, onde a gente aprende muito nesse contexto. Se você se identificar com essa área dentro da estética, pessoal, eu sugiro vocês fazerem uma especialização depois em humanização e cuidados paliativos, que hoje está muito aberto a esteticista. Eu sou tecnóloga estética, eu sou esteticista, eu fui aceita, eu fui acolhida e aprendi muito para colocar em prática, lá na equipe interdisciplinar, esses cuidados que envolvem o ser íntegro e o toque terapêutico. Então, a estética humanizada, ela é considerada uma estética de inclusão, tá? Por quê? Porque tudo que a gente aprende na nossa formação de base, que é o momento que vocês estão, exclui. Exclui doentes com pressão alta, exclui diabético, exclui pessoas com câncer, exclui gestante. Não posso fazer nada disso, não posso fazer nada daquilo. Então, a estética com um olhar de humanização, ela é uma estética de inclusão. Nós não estaremos desenvolvendo procedimentos de cuidados e tratamentos que vamos inflamar o organismo do nosso cliente paciente. Nós estaremos olhando para aquele indivíduo, percebendo que ele está numa fase difícil da vida, que a pele, que é o maior órgão do corpo humano, se compromete muito com isso, porque a barreira cutânea diminui bastante, e nós temos, então, ali um olhar de biomodulação. Então, é uma estética de inclusão. Tem coisas que eu não vou poder fazer, como, por exemplo, uma criolipólise, uma galvanopuntura, mas tem muitas coisas que eu poderei fazer para a biomodulação, tá? Que é, por exemplo, usar a luz para biomodulação, o ILIB, os cosméticos para fortalecer a pele, a barreira cutânea, prevenindo intercorrências do tratamento da doença, ou também auxiliando na correção daquela barreira para aliviar alterações que ocorreram já pelo tratamento.
Então, a estética humanizada é a estética de inclusão, e humanizar a estética é propagar o amor. E quando a gente cuida do outro, o universo cuida da gente. Então, a essência da estética humanizada é cuidar das pessoas em todas as fases de vida, principalmente nas fases delicadas. Aí, tudo aquilo que você aprende, você vai incluir, porque dentro das doenças crônicas e das neoplasias, você vai conseguir ter uma influência da estética, proporcionando qualidade de vida, bem-estar, resistência da pele, dando vida a esse indivíduo num momento muito difícil que ele está passando. Então, a estética humanizada é a beleza além da beleza. É fazer a pessoa se enxergar naquele momento, se descobrir naquele momento e não deixar de se amar, tá? Então, esse contexto é um contexto muito interessante. E como o diagnóstico positivo de uma doença crônica traz consigo várias alterações, uma delas é o sofrimento emocional. Então, nós vamos colocar em prática o quê? Tudo aquilo que a gente aprende sobre estética do bem-estar. Eu sempre falo uma frase para todos os meus alunos, nos cursos, nas palestras que eu ministro, que quem escolhe estética não escolheu uma profissão. Quem escolhe estética abraçou, sim, uma missão, a de proporcionar o autoestima e qualidade de vida às pessoas. Tá? Independente de você estar atuando na estética humanizada e paliativa, mas o fato da pessoa deitar para receber uma limpeza de pele, ou um tratamento de gordura localizada, ou um tratamento de hipercromia, você está melhorando a qualidade de vida dela, você está proporcionando beleza e autoestima. Então, a estética, ela sempre tem que ser vista uma beleza além da beleza. Tá? Então, quais são os sofrimentos emocionais? Sintomas físicos, diminuição de funcionabilidade, afastamento do trabalho, isolamento social, tristeza, raiva, ansiedade, depressão. E estudos comprovam que pessoas que passam por doenças crônicas aumentam mais ainda o seu desestresse. O que, que é o desestresse? É uma experiência emocional desagradável e multifatorial, de natureza psicológica, que envolve cognitivo, comportamental e emocional, e também afeta o social e espiritual do indivíduo. Então, nós temos que tratar esses sintomas. E quem trata esses sintomas? Vamos pensar aqui conosco. Se for a nutricionista, se for o médico, se for o enfermeiro, eles expõem, eles exteriorizam aquele momento de empatia junto ao paciente. Mas eles não têm aqueles 50, 60, 90 minutos que nós temos, onde nós conseguimos fazer uma biomodulação, uma homeostasia e uma redução de estresse. Vários e vários estudos já comprovam a redução do hormônio cortisol circulante por uma questão de toque terapêutico, por uma questão de massagem, por uma questão de um momento de permitir-se quando a pessoa deita na maca para receber um cuidado. Mesmo que seja um doente de uma doença crônica, o fato dele deitar na maca para receber uma limpeza de pele ou uma hidratação facial corporal, ele já está trazendo uma qualidade de vida e um permitir-se naquele momento para ele, tá? Então, nesse slide aqui, ele traz a prevalência do desestresse em pacientes oncológicos. Aqui, o conteúdo, o artigo, ele trouxe da oncologia específica. Mas qualquer doença que compromete a vida, ela traz o desestresse. Então, aqui eles falam aproximadamente de 25% a 35% de aumento no desestresse. E quando se fala em relação a familiares que compartilham a trajetória da doença e também o sofrimento do tratamento, apresentam um aumento de 10% a 30% de algum tipo de estresse. Então, nós não vamos cuidar somente do indivíduo que traz a doença, mas do indivíduo e do contexto familiar, principalmente dos cuidadores.
E o estudo que traz o TD, que é o termômetro do desestresse, e o HAD, que é a escala hospitalar de ansiedade e depressão, eles mostram que os pacientes acompanhados, que foram pacientes brasilienses, né, 83 pacientes, aumentaram 33,7% da depressão e ansiedade e 39% do termômetro de desestresse, aumentando ainda mais em cuidados paliativos, porque para eles o cuidados paliativos já é o diagnóstico de fim, tá? Então, dentre esses fatores associados, foram relatados problemas físicos, emocionais, práticos, familiares e espirituais. E os mais relatados pelos familiares foi: ah, o paciente não tem se alimentado direito, a dificuldade de dormir, ele não dorme, o medo, a existência de um não plano de saúde, preocupações, tristezas, nervosismos, dor e fatiga. Então, o estresse, ele traz três fases. Fases de evolução é o alerta, resistência e exaustão. Alerta e resistência, nós atuamos muito com proposta de qualidade de vida, com massagem relaxante, com drenagem linfática, com gourmet terapia, envolvendo cinco sentidos. Tudo isso, se vocês, quem não me conhece ainda, começa a me seguir, me acompanhar, com certeza vocês vão poder perceber, tanto no meu site, como nas minhas mídias, sobre gourmet terapia, sobre massagens estéticas do bem-estar. E o toque, ele é o terapêutico, inclusive Montagno, ela traz lá no livro dela, que é aquele livro que eu indiquei, que o sistema nervoso é uma parte escondida da pele, ou ao contrário, a pele pode ser considerada como uma porção exposta do sistema nervoso. Por isso, o nosso toque, o cuidado que nós teremos de acolhimento, conforto, aconchego e alívio durante aquele período de 60 minutos, 90 minutos, vai fazer, trazer um bem-estar. Então, aqui, ó, é a ação entre um objeto ou um ser que contacta com a pele. Registros e interpretações de informação pelo sistema sensorial, principalmente mecanorreceptores e termorreceptores. Então, se vocês não estudaram ainda sobre essas terminações, mecanorreceptores e termorreceptores, estudem, que vocês vão ver qual o poder que nós temos na nossa mão quando se fala em toque, toque do profissional terapeuta. E aí, aqui eu trago, eu vou rapidamente falar, não vou me ater demais ao estudo, mas esse estudo, ele está na apresentação que já está liberado para vocês, pela equipe, e que ele traz também a questão do Instituto de Pesquisa do Toque em Miami, Universidade de Miami, onde a massagem como agente de toque é cada vez mais reconhecida como uma valiosa prática de cuidados com saúde. Assim como o toque terapêutico permite reduzir as tensões que provocam dores, cansaços e noites mal dormidas. Então, gente, nós vamos perceber o quanto nós temos de poder nas nossas mãos, tá? Então, vamos colocar em prática o nosso conhecimento da estética, a nossa atuação da estética, junto aos olhares de uma estética humanizada e cuidados paliativos. Práticas integrativas e complementares hoje já é reconhecida pelo SUS. São várias delas, tá? Meditação, imposição das mãos, geoterapia. Geoterapia é cosmético, é argila. Nós aplicamos isso. Aromaterapia, dança, homeopatia, hipnose, terapia. Inclusive, tem um capítulo de hipnose no nosso livro aqui também. Então, aqui eu cito alguns. Aromaterapia, Ayurveda, bioenergética, imposição das mãos, terapia de florais, reflexologia, cromoterapia, reiki. Tudo isso a gente pode estar aplicando no contexto do atendimento no momento que nós vamos cuidar desse indivíduo, desse interagente. A massagem terapêutica demonstrou reduzir sintomas subjetivamente percebidos da dor em pacientes de oncologia que receberam esse atendimento durante os cuidados paliativos. A remissão dos sintomas de ansiedade e depressão
examinados secundariamente também foi alcançada. E apesar das diferentes características de população, os resultados são semelhantes. Então, não interessa a classe social, a classe socioeconômica. A partir do momento que está cometido por uma doença que compromete a vida e entra na necessidade de cuidados paliativos, as reações do organismo são as mesmas. Então, aqui em Curitiba, no CIA, que é o Centro Instituto Internacional de Aprimoramento e Pesquisa Científica, é um braço do terceiro setor da empresa Boa Vida, onde a gente aplica por projetos cuidados especiais de forma gratuita a doentes ou a momentos delicados da vida nos projetos. Então, tem o Estética Team, tem o cuidado da gestante, gestar saudável, e o Bem Viver na Oncologia. Eles vêm até o CIA e eles recebem cuidados de forma gratuita, e quem faz a aplicação desses cuidados são os futuros profissionais da estética. Então, a gente tem essa ligação da comunidade, dos pacientes, com os futuros profissionais. Existem muito mais estudos publicados de longas datas, aqui, por exemplo, de 2004, onde constatou que a massagem terapêutica reduz dor, náuseas, fadiga, ansiedade, depressão, e os objetivos alcançados foram melhores quando a massagem, a sessão, durou 60 minutos e não 20 minutos. Então, esse momento que o interagente, que o paciente passa com a gente, de 60 a 90 minutos, é muito, mas é muito importante nos olhares dos cuidados paliativos. Por isso que os cuidados paliativos abriram as portas para a área da estética. Hoje, a estética está atuando junto a cuidados paliativos em várias situações. E a massagem associada à aromaterapia, num estudo americano de 39 pessoas, analisou a segurança e eficácia e também concluiu que reduz significativamente o hormônio do estresse. E os cosméticos? Os cosméticos, quanto mais seguros, melhor. Por quê? Nós estamos lidando com um momento muito delicado na vida do paciente, onde os tratamentos da doença provocam redução da resistência da pele, principalmente na barreira cutânea. Então, nada de substância com óleo mineral, de substâncias xenobióticas com parabenos, com propileno glicol. Tem que ser formulações cosméticas verdes, biocompatíveis e seguras, riquíssimas em ativos que trazem probabilidade de aumentar a resistência de barreira cutânea, aumentar hidratação e nutrição celular. Aqui, eu só vou citar algumas coisas dentro de uma linha que eu fui convidada pela empresa Boa Vida a estudar e assinar, que é a linha Reviver. Ela é uma linha que vem com totalmente livre de xenobióticos, mas também livre de BHT, corantes e fragrâncias, e com alta concentração de ativos que vão proporcionar fortalecimento de barreira, tá? E aumento de hidratação e redução de sensibilidade. Por isso a gente fala que existem o sistema HDNR System nessa linha. Tem o Fucogel, o Frescolate, manteigas vegetais, ácido hialurônico, óleos vegetais, extratos naturais, óleos alimentos, então são cosméticos veganos, ortomolecular, e que traz o sistema HDNR System. Aumento da hidratação, redução da sensibilidade, aumento da nutrição e recuperação constante da pele. Recuperar barreira, revitalizar a pele e reviver a pele. Então, é uma linha composta por 4 produtos home care. Início de 2021 ganhará mais 5 integrantes que serão faciais. E esses cosméticos proporcionarão alívio, conforto, bem-estar e fortalecimento da barreira cutânea. Por isso, então, elas trazem proposta de, por exemplo, creme mãos, luva natural. Creme pés, refresca e hidrata. Todos com uma sinergia de ativo muito grande para fortalecer, dar conforto e acolhimento à pele. Uma loção corporal, que é considerada a segunda pele, e uma loção termal, que é
a água termal ou a água dermatológica, como todo mundo está dizendo hoje, que é riquíssima em minerais, é ortomolecular e que também fortalece o sistema de nutrição e reparação e alívio das irritações por conter o frescolate. Também existe dois produtos profissionais, um que é para aumento de hidratação, que ele vai servir como veículo do toque terapêutico durante a proposta de cuidados, nos olhares da estética paliativa ao cuidados paliativos, nos olhares da estética humanizada. Então, tem o creme, o Paliar Creme Reparador, ele proporciona uma alta hidratação e reparação tecidual. E já o Paliar Flam Reparador, ele proporciona um excelente efeito drenante, potencializando as drenagens linfáticas. Então, ele traz a proposta de quimioprotetor, fotoprotetor e vasoprotetor, junto com as sinergias de ativos que ele traz no seu contexto de cosmético com HDNR System. Então, eu trouxe para vocês aqui, não vou me ater a essas explicações, porque é para ilustrar para vocês várias possibilidades de utilização de protocolos de cuidados especiais junto ao momento do paciente nessa fase delicada da vida. E essa linha, ela conquistou vários profissionais que atuam, estética hospitalar, estética paliativa, estética humanizada, em cuidados dos pacientes em doenças crônicas, desde o diagnóstico até a finitude, onde houve alguns estudos, esse que eu vou mostrar para vocês é do Philip Schultz, ele trouxe cuidados com a pele de pacientes junto aos cosméticos da linha Reviver, tá? Aqui alguns antes e depois, a explicação de como foi usada já está no contexto de cada slide, para que vocês possam entender como foi utilizado esses produtos, tá? E também alguns estudos que nós realizamos aqui no CIA, em Curitiba. Olha só que bacana essas fotos de videodermatoscopia. Olha o quanto a gente consegue recuperar a barreira cutânea de uma pele lesionada, né? E aqui, alguns acompanhamentos, alguns estudos que foram realizados no projeto da Bem Viver na Oncologia, junto ao CIA, né, que mostra a recuperação tecidual pela biomodulação, que envolve não somente cosmético, mas envolve também outras situações, como, por exemplo, a luz. Então, esses primeiros aqui foram só cosméticos. E aqui, associação de LED, já com mais de uma sessão. Então, os primeiros foi só cosmético em uma sessão. Aqui, já mais de uma sessão e associação com luz. Então, a gente pode proporcionar a biomodulação através dos cosméticos adequados e associações como microcorrente, luz, que é o LED, né? O LED azul, LED vermelho, infravermelho, depende de cada necessidade. Então, aqui eu estou mostrando para vocês algumas situações que foram acompanhadas junto ao projeto no CIA. Então, nós tivemos ali casos de psoríases em várias áreas, em vários pacientes, e casos também de recuperação de mãos e pés. Aqui, novamente, eu deixo contato para vocês de todas as minhas mídias, tá? isabelpiatti.com é o site onde vocês encontram todo o material, vários vídeos, e também tem o meu Instagram, belpiatti, e o meu e-mail, isabel@ciabv.com.br. Deixo, então, aqui agora, junto a vocês, alguns comentários, alguns questionamentos, e quero novamente agradecer a equipe, a professora Carla, a Daclê e também a Larissa. E antes de passar a palavra para vocês, se vocês gostaram do tema e têm interesse em conhecer mais sobre o assunto, eu vou indicar para vocês
que inclusive eu já mandei para a Larissa no grupo, para ela passar para vocês, um link onde eu falo de vários vídeos e de livros, tá? Vídeos, filmes, Beleza Negra, Um Minuto Pode Mudar Tudo, A Cabana, Antes de Partir, Viver Duas Vezes, Para Sempre Alice, Como Eu Era Antes de Você, Escrito nas Estrelas. São filmes, gente, que vão passar para vocês os olhares dos cuidados, de momentos de cuidados paliativos, de a vida nas fases do luto, tá? Então, são filmes muito interessantes de serem assistidos. E os livros? Além do nosso, é lógico, que é Estética Paliativa Humanizada, tem também Enquanto Eu Respirar, A Morte é um Dia que Vale a Pena Viver, Humanização em Cuidados Paliativos, Transdisciplinaridade em Oncologia. Então, agora eu passo a palavra para vocês. Vou verificar com a Larissa se tem alguma dúvida. Para a professora, bem, a senhora me escuta? Sim, estou escutando. Professora, que aula linda. Eu fiquei encantada. Nós temos diversos comentários aqui. Eu separei dois para mostrar para a senhora. São os dois que eu achei mais bonitos, né? Valéria falou assim, a Isabel fala com uma segurança e conhecimento que é impossível não dizer que essa palestra é excelente. E teve um comentário da Leila falando assim, poxa, ainda bem que eu venci a preguiça e estou aqui. Eu não me perdoaria se tivesse perdido essa maravilha. Olha que bacana, né? Isso fortifica a gente cada vez mais. Eu achei a sua palestra encantadora e todo esse cuidado que a gente tem, né, com as outras pessoas, a gente também tem que ter conosco, né? Então é muito bacana a gente pensar sobre isso e refletir de uma forma que seja prazerosa para todo mundo que participa da nossa vida, né? Eu acredito assim, Larissa, e a todos que estão nos acompanhando e que vão assistir na sequência. Para quem estava um pouco desiludido com a estética, porque a estética ela meio que foi fragmentada e meio que prostituída junto aos interesses dos indivíduos, né? Eu acho assim que para quem estava meio desiludido com a estética humanizada ela abre muito olhares e possibilidades de você resgatar o que é realmente a essência da estética e aplicar isso no dia a dia de atendimento. Tá? Então, fica aí o convite para todos vocês conhecerem melhor sobre esse novo olhar, esse chamado, essa missão, que é entender o que a estética pode proporcionar, além de uma beleza fútil, mas sim uma beleza que vai muito além da beleza. Então, novamente, eu agradeço a oportunidade de todos vocês de estarem aí assistindo, e eu espero que vocês possam usufruir demais desse momento que nós passamos juntos e procurassem interagir e conhecer mais ainda sobre esse tema. Professora Isabel, antes da gente começar com algumas dúvidas aqui, a Vanessa e também outras pessoas perguntaram a mesma coisa. Se os hospitais, eles trabalham com estética paliativa, como que funciona? Né? Emendando nessa mesma pergunta, a Gabi perguntou se como que deve, qual que é a formação para trabalhar com estética paliativa, né? É um curso, é uma pós-graduação, como que funciona? Vamos lá, então eu vou fazer um contexto bem rápido da história da estética paliativa no Brasil para vocês poderem entender. A estética humanizada e paliativa se encontrou há muito pouco tempo, tá? Tanto que o livro, ele tem somente um ano de lançamento, e a estética paliativa, ela não existia. A estética do bem-estar, ela já existia no contexto de proporcionar qualidade de vida, mas não no contexto de atuar com pessoas que estavam doentes e passando por doenças crônicas. E Vanessa Menezes Monteiro começou a se descobrir nessa área, ela idealizou e ela é a precursora da estética paliativa no Brasil, onde ela começou a mostrar para a equipe de cuidados paliativos que, sim, a estética tem muito a contribuir. E a estética humanizada, ela chegou junto a essa contribuição de observar o indivíduo num contexto.
E hoje, gente, a estética paliativa, ela não é para hospitais, não. É, a Vanessa, ela está dentro da equipe do ASAS, que é uma assessoria de aplicação de cuidados paliativos hospitalares, onde ela mostra a estética. Mas você não precisa simplesmente estar atuando dentro do hospital. Você pode ser uma profissional autônoma que oferece a estética paliativa para cuidar tanto home care como também no seu espaço e você proporcionar essa qualidade de vida durante a fase de tratamento. Porém, você precisa dominar muito bem qual o tipo da doença que o paciente está trazendo e quais são as limitações, tá? Essa estética inclusiva, ela vai cuidar, mas temos que estar ciente das nossas limitações. E hoje, existem cursos livres, tem o curso da Vanessa, tem o meu curso, e existe também a pós. Eu creio que a pós, ela é muito importante nesse momento, para você poder ganhar a segurança e até mesmo o respeito da equipe interdisciplinar junto aos cuidados paliativos. Porque você tendo uma especialização dentro da área, você vai ter os mesmos olhares que toda a equipe interdisciplinar que também se especializou naquela área de cuidados paliativos tem. Então, é muito importante você ter. E hoje, várias instituições de ensino estão oferecendo especialização, humanização e cuidados paliativos. Maravilha, professora. Tem alguns comentários aqui muito bonitos, vou compartilhar com a senhora. Ó, Leonice disse, a cada dia tenho mais certeza que a estética vai muito além da beleza. Que palestra maravilhosa. Né? Comentário da Rita, que o poder que existe em nossas mãos seja para abençoar outras vidas. Gratidão pela palestra. Né? Muito bacana quando a gente tem esse feedback dos alunos, né, e das pessoas que estão assistindo e trazem para nós essa visão, né, de que, de fato, o nosso evento e a senhora está aqui para dividir esse conhecimento, pode impactar profissionais que vão mais para frente impactar outras vidas, né? Muito bacana. De novo, pessoal, aqui está o Instagram da professora Isabel. Sigam a professora Isabel, podem marcar ela lá, né, fazer perguntas, entrar em contato. Eu compartilhei no chat também o link para acesso aos livros, né? O cupom de desconto também. É, vou convidar agora a professora Carla e a professora Daclê para os agradecimentos finais. Professora Carla, professora Daclê, a palavra é de vocês. Bom, agradeço pela sua palestra maravilhosa, né? É muito interessante e realmente muito importante, né, para todas as pessoas, né? Eu acho que a estética tem essa função mesmo de elevar a autoestima, de trazer só coisas boas, né, para as pessoas. É uma coisa que é isso que me chama muito na estética. Então, muito boa a palestra, fiquei muito feliz de ver. Parabéns. E obrigada. Obrigada, doutor. Bom, Isabel, parabéns por você mostrar de uma forma lúcida, né, novos horizontes de atuação para esteticista, que eu acho que isso é fundamental para sair daquela situação comum de fazer simplesmente o que é comum, né, e ampliar a possibilidade de atuar, reabilitar de uma forma consciente, com ética, respeito, responsabilidade, né, e esse olhar humanista, né, ele leva a ver essas possibilidades, essas novas possibilidades de atuação. E de uma forma ampla, né, e bem nítida com esses conceitos que você estabeleceu de forma brilhante. Eu amei sua palestra, agradeço de coração a sua participação e agora é divulgar cada vez mais, né, essa possibilidade para essas meninas que sonham também, muitas delas, em trabalhar, em trilhar em ambientes novos, né, e proporcionar essa saúde holística para as pessoas.
Então, deixar bem claro a todos que estão assistindo que nós não vamos fugir do que nós aprendemos na estética tradicional, porque muita coisa que a gente aprende é aplicável. Até a própria ozonioterapia, nos dias de hoje, é muito aplicável em pacientes que estão passando por doenças crônicas e que precisam aumentar o seu sistema autoimune. Então, a biomodulação é a proposta principal da estética inclusiva. Sim. É saber transformar o conhecimento que a gente tem numa biomodulação do organismo e proporcionar, dessa forma, uma qualidade de vida, além do toque, da atenção, do acolhimento, do conforto e do alívio. É uma missão muito linda, gente, é muito linda. É linda mesmo. E eu sou muito adepta às questões das práticas manuais, então isso para mim agrega muito, foi muito interessante. Adorei sua palestra, muito obrigada. Muito obrigada, obrigada a vocês. Gratidão por lembrar de mim, Carla. Eu estou aqui a convite principalmente de você. E também gratidão a toda a equipe que está por trás dessa organização, por essa oportunidade de poder mostrar esse novo olhar, essa nova proposta, esse novo cuidado, essa nova especialização. Muito obrigada mesmo. Obrigada a você. Obrigada. Está sem som. Clarice está sem som. Ah, estava fechado, né? Eu agradeci a professora Isabel. Professora Isabel, muito obrigada. A palestra foi muito maravilhosa, né? Muitos comentários positivos. Enquanto a professora Carla ainda estava falando aqui, eu mostrei alguns, né? Bom, agora vamos para a nossa próxima palestrante, professora Maria Rita, professora da Clê, professora Carla, a palavra é de vocês para apresentá-la. A professora já está entrando. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Professora. Vocês estão me ouvindo? Estamos. Que bom. Então, pessoal, gostaria de apresentar a professora Maria Rita, essa pessoa linda que eu conheço, muito, muito inteligente. Ela é fisioterapeuta, ela fez filosofia, ela fez pedagogia, especialização em química, em biologia e fisioterapia, fundadora da Valmari, né, laboratórios de cosmetologia, de cosméticos, e presidente da ABC, né, Associação Brasileira de Cosmetologia, que é uma associação ligada totalmente à nossa área, né, também, que são cosméticos. Então, ela é, assim, de tudo um pouco, né, ela é um bom trio, né, ela tem mil e uma utilidades aí. Ela vai dar a palestra para a gente do Pense Verde, que vai estar muito ligado, né, também com a palestra que a professora Isabel comentou, alguma coisa ligada, né, ela vai falar sobre cosméticos naturais, orgânicos, veganos, né, então vai ser outra palestra, assim, muito interessante. Muito obrigada, professora Maria Rita, por estar participando aqui com a gente, e tenho certeza que você vai brilhar também nessa palestra que você vai dar para a gente, tá? Fique à vontade. Bom, antes disso, não sei se a professora Carla quer falar também alguma coisa, né? E aí, a seguir, você pode começar a sua palestra. Ok. A Carla quer falar? Me cumprimentá-la, né? Obrigada, e agradecer também a sua presença, e que você seja bastante feliz na sua explanação. Obrigada. Muito obrigada pelo prestígio do convite. Eu só queria fazer uma ressalva da Clê. Eu sou presidente do Conselho da ABC. Da Associação Brasileira de Cosmetologia, onde eu tenho passado uma parte muito grande da minha vida. Ok? Então vamos lá. Como é que eu faço para compartilhar a tela, que eu não sei nada da eletrônica, da biodinâmica? Deixa eu ver aqui como é que eu tenho que fazer. Ah, já está. Aqui. Não. Aí. Ok? Será que eles estão vendo? Como é que eu fico sabendo se eles estão vendo? Ainda não está aparecendo, professora. Eu estou aqui para auxiliá-la. Tá ok. Só um minutinho que o Silvestre está aqui me acudindo.
Bom, pessoal, enquanto a professora Maria Rita está organizando a tela, só passar alguns recados para vocês. Estão me perguntando sobre a lista de presença. A lista vai ser disponibilizada no chat, tá? No final do nosso ciclo de palestras. Então, muito provavelmente, ali perto da última palestra, ok? Outra informação importante, aqui, ó, nós temos o Instagram da professora Maria Rita, tá? Aqui, o arroba cosmética profissional. Vocês podem seguir a professora, entrar em contato com ela por lá, tá? No final, nós teremos uma parte para tirar dúvidas. Então, coloquem as dúvidas nos comentários. E depois nós vamos falar um pouquinho sobre elas, ok? A tela está aqui. É um slide. Aqui. Compartilhar. Professor, agora Carla, você está vendo? Estou vendo a sua tela. Pode abrir o PowerPoint, colocar ele em tela cheia e eu já compartilho para todo mundo também. É isso que eu estou tentando. Aqui, ó. É isso que eu estou tentando fazer, abrir o PowerPoint na tela. Isso. Por enquanto, eu vejo a tela em que nós estamos aqui. Agora sumiu, não aparece mais. Aqui, aparece lá pequenininho, sabe? Bem pequenininho. Aí eu clico compartilhar, aparecemos nós. Agora apareceu aqui para mim, mas não está aparecendo o PowerPoint. A tela inteira. Isso, compartilhar a tela inteira. Isso, clique em cima da tela. Aqui. O botãozinho ficou azul. Seleciona ele e vai compartilhar a tela comigo. Nossa, meu Veja Deus, socorro. Agora, professora, abra o PowerPoint. Fala para mim o que eu tenho que fazer. Somente abra o PowerPoint. Abrir o PowerPoint e colocar em tela cheia. A senhora não vai me ver mais. Tá, só um minutinho que eu tô aqui. O PowerPoint está aqui. Não, não está. Não apareceu. Ele está aqui. Maria Rita aqui, talvez. Nossa, Larissa, socorro. Não é possível, meu pai. Não abriu? Espera aí um pouquinho. Está aqui a tela. PowerPoint, isso. Consegui? Coloque ele na tela cheia. Aqui. Aí. Não, aqui. Isso. Consegue ver, Larissa? Barrinha que ficou embaixo, só aperta o ocultar, por favor, porque senão ele cobre um pouquinho do slide. Só que aqui não vejo a ocultar, Vi. Espera aí um pouquinho que eu estou atrás da minha setinha aqui. O ocultar, espera aí, deixa eu clicar ocultar aqui para não tampar o slide. Uau! Nossa, o que, que houve aí, Larissa? Professora, aperte em cima do pence verde, só clicar em cima dele. Isso, deu. Perfeito. Ok. O slide está tudo ok. Professora, boa apresentação. Está. Qualquer Obrigada, dúvida. Obrigada, linda. Tá certo. Então vamos lá. Você está me vendo bem? Está me ouvindo também, Larissa? Sim, estou vendo bem e ouvindo então, bem. Tá bom. Então vamos Pode lá, ficar, bonitinho. Então, gente, começando do zero, depois dessa luta toda aí. Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. Parabéns à organização deste evento, que possibilita aos alunos, possibilita aos profissionais atualização em temas inovadores. Eu só peguei o finalzinho da palestra da Isabel, achei maravilhoso o tema, o assunto, muito, muito pertinente, muito bom. Isabel, maravilhosa, hiper parabéns. E
Eu agradeço especialmente a minha amiga Daclê, que é muito inspiradora, me convidou para falar com vocês sobre este tema, que é um dos assuntos de maior evidência neste momento, a cosmética verde. Nós vamos entender, além do cosmético, tudo que é o contexto que está inserido na cosmética verde. Novas tendências apontam para importantes mudanças que estão acontecendo. E para atuar de forma competente no seu trabalho, você, profissional de beleza, precisa se alinhar a estas tendências e inovações, como recentemente, na palestra que antecedeu a mim, foi brilhantemente colocado pela Isabel. Anteriormente, os nossos clientes buscavam de forma prioritária por eficácia. Eficácia, eficácia dos cosméticos. E resultados, resultados dos tratamentos cosméticos, sem se preocuparem nem um pouco se os cosméticos eram de fato seguros para a sua saúde e para o meio ambiente. Só que isto mudou, mudou muito. Atualmente, espera aí que eu vou mudar aqui o slide, só um instantinho. Espera um pouquinho, só um instante. Aqui. Ok. Hoje, as formulações naturais e a atuação ética das empresas passam a ter uma enorme relevância no momento da compra, que o consumidor vai adquirir o cosmético. Muito mais importante até do que os benefícios funcionais do cosmético. O aumento alarmante de doenças como câncer, alergia, o medo dos próximos vírus trouxeram um grande impacto em nossas vidas e anteciparam esta tendência que eu estou conversando hoje, a tendência verde, o Pense Verde. O Pense Verde, ele se baseia em dois princípios essenciais, a naturalização e a sustentabilidade, em todas as áreas. Na alimentação, na moda, na beleza, nos elementos de decoração, até os combustíveis que vocês estão vendo aí, os carros elétricos, até carros sem motorista, etc, etc. 54% dos brasileiros buscam produtos naturais. Uma pesquisa recente, conduzida pela Mintel, comprova a importância deste movimento e aponta que 54% dos brasileiros buscam produtos naturais, produtos éticos, em uma clara adesão a hábitos saudáveis e a crescente conscientização sobre o natural e a preservação do meio ambiente. As pesquisas apontam também a carência de informação entre os consumidores de cosméticos, dificultando, desta forma, a escolha entre produtos naturais, produtos orgânicos ou veganos, ou produtos clássicos, tradicionais. Realmente, eles não estão muito informados sobre isso. Há uma confusão danada na cabeça das pessoas. 60% dessas pessoas acreditam que produtos industrializados não são orgânicos. E 46% não sabem diferenciar o produto natural, orgânico e vegano. É claro que essas diferenciações já existem, estão muito bem definidas e as normas estão entrando em vigor em todo o mundo, inclusive aqui no Brasil. Não cabe a nós fazer essa diferenciação de forma detalhada agora, porque esse é um outro foco. Mas eu preciso só dar uma passadinha e lembrar a todos vocês que a certificação que legitima as categorias cosméticos naturais, orgânicos e veganos estabelece que cosméticos naturais precisam conter, no mínimo, 50% de ingredientes vegetais e 5% deles devem ser certificados como orgânicos. Os cosméticos orgânicos são formulados com 95% de ingredientes certificados como orgânicos e toda a sua cadeia produtiva é rastreada. E os cosméticos veganos são fabricados com isenção de matérias-primas animais ou derivadas de animais,
e ou testadas em animais e trazem o conceito cruelty-free. Recentemente, em um evento internacional, Saúde e Beleza na Era do Coronavírus, a provedora de pesquisas de mercado, a Euromonitor, destacou que, com foco na manutenção da saúde, os consumidores priorizam atributos e propósitos clean e de bem-estar emocional. Guarde bem isto. Os consumidores, ou seja, os nossos clientes, priorizam a simplicidade e tudo que proporcione bem-estar emocional. A insegurança, a ansiedade tem mudado os nossos hábitos relacionados à beleza, à saúde, a bem-estar. E isto gerou um movimento muito importante que está acontecendo em todo o mundo, o Clean Beauty, uma das mais fortes tendências atuais. O Clean Beauty diz respeito, significa cosmético limpo. É o conceito de beleza limpa. Este conceito independe das classificações que conhecemos de cosméticos naturais, cosméticos orgânicos, cosméticos veganos. E esta tendência, Clean Beauty, ela foi antecipada em 10 anos graças à pandemia. Os consumidores, eles estão buscando mais segurança. E o COVID-19 é considerado um catalisador, um acelerador da tendência beleza limpa. O movimento Clean Beauty, ele reflete a necessidade do consumidor por cosméticos clean, que não contenham substâncias que façam mal à saúde e que são chamadas, entre aspas, de substâncias tóxicas. É claro que todos nós sabemos que não existe cosmético tóxico. Nós lembramos que uma substância tóxica é aquela que causa danos ao sistema biológico, podendo levar à morte, como, por exemplo, o cianureto de potássio, que é um veneno. O que existe na realidade são ingredientes controversos, como, por exemplo, parabenos, como sulfatos, que possuem estudos indicando que podem ser potencialmente prejudiciais. Os parabenos, eles foram considerados disruptores endócrinos, o que significa que podem ser capazes de desequilibrar nossas funções orgânicas hormonais. E os sulfatos? Os sulfatos, como o lauril sulfato, famoso lauril sulfato de sódio, que nós usamos todos os dias, no dia a dia, através de shampoos, sabonetes, pastas dentais, detergentes, amaciantes para roupas, eles podem ser irritantes para pessoas com barreira cutânea fragilizada, desencadeando vermelhidões, irritações, pruridos e até dermatite atópica, né, se for usado de forma exagerada. Existem informações que nós chamamos de informações relevantes. São características que o nosso cliente quer ouvir, quer saber, quer conhecer. Essas características são, por exemplo, ingredientes naturais, orgânicos e veganos. Isso está no radar do nosso consumidor. Outra coisa que está sendo muito valorizada pelo consumidor são os conservantes. Esses elementos são interessantes, muito interessantes, na opção de compra para um cosmético. Agora, novas preocupações estão sendo acrescentadas. A mais nova é o self-life, ou seja, o consumidor está com medo do cosmético estar com a data vencida, está com medo de usar o produto que está legalmente vencido. A validade tem sido uma pedra de toque hoje no consumo do cosmético. Os consumidores acreditam, inclusive, que o cosmético natural tem vida mais curta, o que não é verdade, é claro. E eles querem produtos com maior validade. Tudo isso refletindo a busca por segurança.
O conceito Clean Beauty, ou cosmético limpo, ele traz também os conceitos Free From, que são cosméticos livres de ingredientes que causam danos à pele e que causam danos também, poderão causar danos ao meio ambiente. Então, são produtos que têm características cruelty-free, origem sustentável, ou seja, são obtidos da natureza sem agredi-la, biodegradáveis, retornam integralmente à natureza, e este conceito que está aí, o reduza, reuse e recicle, inclusive nesta ordem que está colocada. Reduza, reuse e recicle, que se transformou em um mantra atualmente. Os cosméticos Clean Beauty não devem conter parabenos, como o cliente não quer saber deles. Sulfatos, fitalatos, corantes artificiais também, liberadores de formaldeído nunca são bem-vindos, derivados de silicone de qualquer tipo também não são bem-vindos para o consumidor atual, os derivados de petróleo também não, derivados de animais ou submetidos a testes de em animais e os organismos geneticamente modificados. Agora você pode estar se perguntando, como eu devo me posicionar com a cliente diante da tendência Clean Beauty? O movimento Clean Beauty, ele é cada vez maior e ele reflete a preocupação dos clientes com a segurança e com o meio ambiente. Então você, profissional, não fique aguardando o cliente trazer este assunto para você. Você deve adotar uma atitude proativa, falando com a cliente sobre os ingredientes cosméticos dos produtos que você utiliza, que você está utilizando, e alinhando sempre que possível os atributos desses ingredientes com os benefícios para a saúde. Isso vai fazer você crescer mais ainda. Isso conta pontos para você no seu conceito profissional diante da cliente. Existe uma outra tendência muito forte que está chegando, que é o Blue Beauty, a beleza azul. Aliás, quero dizer a vocês que no próximo ano, 2021, a Associação Brasileira de Cosmetologia, que é a ABC, que congrega os químicos, as empresas, enfim, estará fazendo um congresso sobre e com este foco, Blue Beauty. Bem, nós já substituímos os esfoliantes abrasivos com microesferas de polietileno. Vocês devem todos estar lembrados dela. Nós usávamos em nossos peelings esses esfoliantes e eles realmente foram substituídos e banidos por serem responsáveis por agressão à vida marinha. Foram encontrados na barriga, né, no sistema digestivo de muitos peixes e muitos animais marinhos. Nós também já reduzimos a utilização de algodão em nossos consultórios, estamos economizando água, sem dúvida, economizando papel, utilizando outras alternativas para secar as mãos, reduzindo o uso da nossa impressora, imprimindo aquilo que realmente é importante, é necessário, senão você vê através da tela e pronto, mas há muito mais a ser feito. Este apelo que está aí, a beleza azul, está aí representando o mais novo movimento de beleza sustentável em todo o mundo. Blue Beauty, a beleza azul. Este movimento tem uma agenda muito focada em conscientizarmos todos sobre a utilização exagerada do plástico, a importância da sua reciclagem, a proteção dos nossos oceanos, os nossos mares, as nossas águas, em relação aos produtos químicos, que inclui componentes de formulações de sanitizantes,
que nós usamos o dia todo, e também componentes de formulações de cosméticos, como, por exemplo, alguns filtros solares que eu vou comentar lá na frente. A poluição por plásticos é o sinal mais visível da crise ambiental que enfrentamos, não só no Brasil, em todo o mundo. 8 milhões de toneladas de lixo plástico são despejadas em nossos mares todos os anos, matando os animais em toda a extensão dos oceanos, não só nas praias, mas até no cinturão gelado do Ártico, como você está vendo aí, essa família de pinguins atolada no nosso plástico. Os cosméticos contribuem com mais de 120 bilhões de unidades de embalagens plásticas que são produzidas globalmente todos os anos. 120 bilhões de embalagens plásticas que são produzidas globalmente todos os anos. A perspectiva de pesquisadores, olha a cara dos cosméticos aqui, só cosméticos empacotados. A perspectiva de pesquisadores é que, se nada for feito, em 2050, ou seja, amanhã, para os jovens que estão nos assistindo, haverá mais plástico nos oceanos do que peixes. O que significa que nós precisamos fazer uma grande mudança e já, e agora. Porque, afinal, não é este painel, este panorama, este mundo que nós queremos deixar para os nossos netos, não é verdade? Isso é impensável. Bem, a proposta não é necessariamente mudar os cosméticos para embalagens alternativas. Olha o que está escrito aí. Reutilizar é a nova palavra de ordem. Reutilizar é o novo reciclar. O que nós temos que fazer é buscar a reutilização das embalagens plásticas para outras finalidades, criando e inovando. Tecnologias que otimizam o uso de materiais, produzindo menos lixo, apontam para um futuro sem desperdício, para a segurança do planeta e para a segurança da nossa saúde, da saúde humana. E indústrias já estão respondendo a este movimento. Reutilizar é o novo reciclar. Veja esta máquina, muito semelhante à que nós estamos habituados a conviver, só que essa está um passo à frente. A Fio de Pio, na Itália, ela usa cascas de laranjas para fazer copos por meio da impressão 3D. A semelhança do que temos aqui, ela corta as laranjas, mas ela, como disse, está à frente. Ela separa as cascas, faz o copo, um copo biodegradável, um bioplástico, para que você possa beber o suco fresco em um copo 100% reciclável. Após você tomar o suco, esse copo vai voltar integralmente para a natureza. Este é o nosso sonho que está começando a acontecer. Todos nós temos que estar conscientes dessas necessidades. Por que não transformar garrafas de refrigerante em jardineiras? Galões de produtos sanitizantes ou de cosméticos em vasos para plantas, em embalagens para condicionar produtos do banheiro, acessórios de dentro do banheiro, alimentos, temperos. Olha este galão, que coisa linda com essa cabeleira, e usa até brincos. Eu adoro, acho fantástico. Takeaways, peguem esses caminhos profissionais que estão me ouvindo. Analise as suas estratégias para a prática profissional, eliminando o que é supérfluo. Depois deste evento, depois desta palestra, reflita direitinho o que você está fazendo no seu passo a passo
que é dispensável, que não é necessário. Faça, dê a sua contribuição. Você é muito importante nesta corrente. Analise e descarte o que não é necessário. Hoje, os protocolos, o passo a passo, está muito mais sintético, muito mais objetivo. Entre neste contexto. Faça mudanças no seu espaço, no espaço que você trabalha, para adequá-lo ao novo cenário. O novo cenário é um cenário clean, sem elementos decorativos, para garantir ao cliente que você faz uma limpeza rápida e eficiente todo o tempo, que não tem nada dificultando isto. Isto é muito importante você refletir, analisar e, se for o caso, fazer as mudanças adequadas. Monitore as mudanças de comportamento do seu cliente. É muito importante você saber o que ele gosta, o que ele pensa, o que ele conhece. Acompanhe-o. Você precisa de falar a linguagem dele. Mostre o que você está fazendo. Não somente faça, mas mostre. Mostre de que forma? Falando, indicando, filmando você fazendo um trabalho perfeitamente adequado, de higienização, de segurança, mostrando em vídeo. Faça isso para ele. Apresente inovações. Os clientes estão voltando, eles querem coisas novas. Eles querem diferenciais. Diferencie-se no mercado. Saia da média. Vá acima. Eu vou aproveitar esta oportunidade para convidar os profissionais que estão me assistindo, que depois de amanhã, quinta-feira, 20 horas, eu estarei apresentando uma importante inovação, justamente no tema limpeza de pele, que é o assunto mais comum e mais frequente dentro dos seus consultórios. Eu vou comentar e vou mostrar extrações facilitadas, um novo caminho para se trabalhar em limpeza de pele. Você só vai entrar em contato, né, através desses dados que eu coloquei aqui, agendar, porque você vai trabalhar, você vai entrar numa plataforma Zoom para assistir uma aula teórica, em que eu vou colocar o que há de mais atual sobre esse foco, e depois uma prática, um passo a passo bem objetivo, bem rápido, enquadrado dentro do que se faz hoje modernamente, que se pode fazer modernamente. Bem, eu falei há pouco que me referi que alguns ativos cosméticos podem agredir o meio ambiente. Vejamos mais especificamente. Estudos já comprovaram que a utilização de determinados filtros solares agridem a vida marinha, provocando, por exemplo, branqueamento de corais. Esse branqueamento de corais destrói recifes e a vida marinha, que depende deles, que são milhares de micro-organismos e macro também. Essa imagem que nós estamos vendo é do litoral de Alagoas. Em nenhuma hipótese eu quero dar uma mensagem negativa em relação a filtros solares, ao contrário. Filtros solares precisam e devem ser usados para a nossa saúde. Vocês devem prescrevê-lo, não só usá-lo, mas prescrevê-los para o cliente. O que eu quero comentar com vocês é que esses dois filtros solares, a oxibenzona e o metoxinamato de octila, eles especificamente foram submetidos há muitos testes e muitos trabalhos e mostraram que eles são grandemente agressivos aos recifes de corais. O Havaí se tornou o primeiro lugar do mundo a banir a venda e a distribuição de protetores solares que contenham essas duas substâncias, esses dois filtros especificamente, a oxibenzona e metoxinamato de octila, porque, comprovadamente, eles agridem os corais. A legislação deste estado americano, baseada nos estudos credenciados, definiu que esta proibição vai acontecer a partir de 1º de janeiro, agora de 2021.
Então, você, como profissional que conhece sobre a sua área, que está informado, alinhado com o que está acontecendo em todo o mundo, antecipe-se. Não utilize protetores solares com esses filtros e não prescreva. E fale, e converse, e mostre para o seu cliente. Isso são dados importantes que vai agregar ao seu valor profissional. Muito bem. Veja o que está aí. O novo verde é cinza. Como assim o novo verde é cinza? Ou é verde ou é cinza? Esta é uma outra frase que está dominando a comunicação também na área dos domes sanitários e de cosméticos. ONGs têm feito um trabalho importante de recolhimento de toneladas de plástico em pontos críticos dos oceanos. E após reciclados, esses plásticos retornam ao mercado com esse slogan: o novo verde é cinza. O cinza é a cor resultante do processo de reciclagem. Na Europa, nos Estados Unidos e no Brasil, empresas de cosméticos estão já colocando no mercado produtos com este caminho de embalagem. Estão buscando este caminho de embalagem. Porque as empresas de domínio sanitário e de cosméticos querem, ao máximo, a segurança do consumidor. Então, essa busca acontece em todo o mundo e no Brasil também, com toda certeza. Vejam esta embalagem de sanitizante. Ela é de uma edição especial que foi produzida com plástico reciclado do litoral brasileiro. Olha o que está escrito lá. É garrafa feita, né, embalagem feita com plástico reciclado do litoral brasileiro. Aí você vai dizer, mas eu vou pagar mais caro por isso? Sem dúvida, vai pagar um pouco mais caro por isso. Mas é o preço que você paga para tirar essa tonelada de plástico das águas. Isso é importante e nós temos que nos conscientizar disso. Neste perfume, tão conhecido no nosso país e também fora dele, o vidro é reciclado. A sua tampa é de plástico. É de plástico recolhido no litoral brasileiro. Foram recolhidas 6 toneladas de plástico reciclado para produzir esta tampa por um ano. 6 toneladas recolhidas nas praias para fazer esta tampa que você está vendo por um ano. Essa embalagem não contém filme plástico, a embalagem é selada com cola. Então, são caminhos que eu quero mostrar a vocês de coisas importantes que estão acontecendo e nós temos que estar informados e alinhados com tudo isso. Nós precisamos assumir maior responsabilidade pelos resíduos que criamos, adotando a política dos 3 R. Reduzindo, como eu disse nesta ordem, reduzindo, reutilizando e reciclando. Isso está na internet, imprima isso, coloque na porta da sua geladeira, passe para os teus filhos, para os teus netos, batalhe nesta linha. Esta tendência que você está vendo aqui agora se fez anunciar na pandemia e agora ela já ocupa um lugar definitivo em nossas vidas. O novo luxo é o bem-estar e a tranquilidade. Esqueça o antigo luxo de fazer compras compulsivamente, aquela coisa que você compra sem entender, compra por comprar, de repente se abre uma gaveta, está entulhada de coisa. Mas onde que eu estava com a cabeça de adquirir isso? O que eu faço com isso? Para quem eu dou isso? O que eu faço? Isso é passado. Pesquisas da Global Health and Nutrition, essas pesquisas apontaram em junho deste ano, que 65% dos consumidores consideram que o bem-estar mental é fator-chave para a saúde. É o novo bem-estar e a tranquilidade, que é o novo luxo. E você, profissional de beleza, que está nos assistindo, pode proporcionar este novo luxo. Você pode proporcionar o novo luxo
que 65% dos consumidores querem. Para isso, você precisa ressignificar a sua sessão de atendimento nos consultórios de estética, inserindo mudanças. A atuação do profissional de beleza já faz tempo que não se restringe mais à aplicação sequencial de produtos em um protocolo, e vocês sabem muito bem disso. Não, a ação do profissional de beleza vai muito além. Aliás, foi muito feliz a palestra que antecedeu a minha, que disse exatamente o que eu estou dizendo. A atuação do profissional de beleza vai muito além do trabalho de aplicar cosmética. As clínicas e consultórios de estética estão se transformando em ilhas de relaxamento e bem-estar. Por quê? Porque vocês propiciam as virtudes relaxantes e prazerosas das técnicas de massagem. Porque vocês estão aplicando produtos com ativos botânicos que as empresas estão entregando nas mãos de vocês, com ativos biotecnológicos, ou seja, ativos que copiam o que faz a natureza sem agredi-la. Porque vocês estão utilizando óleos essenciais que são a alma das plantas. Porque, na realidade, o profissional de estética está atuando apoiada em princípios da neurocosmética. A neurocosmética que produz efeitos calmante e de bem-estar. Por quê? Vocês hão de convir comigo que nós estamos esgotados de tanto estresse. Todos nós estamos reaprendendo a lidar com essas novas situações impostas pela pandemia, a esta nova realidade que, pelo jeito, não vai se desfazer tão rápido. Se impõe, e impõe mudanças de comportamento em todos nós, muitas vezes estressantes. O estresse afeta a todos nós, afeta a nossa família, afeta os nossos clientes, e nós não temos respostas para as nossas ansiedades. Isto acentua a nossa tensão, nos desequilibra em um círculo vicioso. Agora, nós não podemos nos esquecer de que o estresse é defesa do organismo. O estresse é uma arma poderosa para manter o nosso organismo ativo. No início da nossa história, da história humana, os objetivos do estresse eram voltados à nossa sobrevivência física, como, por exemplo, nos proteger dos perigos que envolviam a luta com as feras, a luta para conseguir alimentos, proteger a nossa caverna, a nossa família, o nosso alimento. O estresse continua sempre presente no nosso organismo para nos possibilitar atitudes necessárias à manutenção da nossa saúde e à manutenção da nossa vida. Porém, nesses últimos tempos, esses objetivos foram desviados para a nossa sobrevivência social e afetiva, nos enquadrando na chamada síndrome do estresse adaptativo. Sim, doutores, nós temos que nos adaptar a novas mudanças, a esta série de mudanças que estão acontecendo e que afetam não só o nosso comportamento, afetam também, se reflete em manifestações na própria pele, como urticárias, vermelhidões e até acne, que pode surgir ou até se agravar. Com certeza vocês conhecem sobre a máscne, que é a acne que recebeu esse nome devido à utilização, à consequência da utilização contínua de máscaras de proteção e em muitas pessoas desencadeiam este novo tipo de acne, a máscara. Acontece que os agentes causadores de estresse que nos atingem atualmente não representam mais apenas ameaça ao nosso bem-estar físico imediato, como na época em que vivíamos nas cavernas. Hoje, os elementos estressores que nos estimulam a nos posicionar defensivamente são ameaças subjetivas, são ameaças abstratas, como o medo do futuro, por exemplo. Medo do tipo,
Será que eu vou me sair bem desta crise? O que, que vai acontecer comigo? E o meu marido? E meus filhos? É seguro deixá-los voltar à escola sem termos vacina? E essa vacina que foi desenvolvida aí a toque de caixa, dá para confiar mesmo? Esse Covid-19, depois dele vem outro? Todas essas agonias estão nos atormentando. O estresse estimula, particularmente, a nossa impotência diante deste inimigo invisível que estamos enfrentando. E esta tensão constante pode nos envelhecer precocemente. Para nossa pele não envelhecer 10 anos durante esta pandemia, vamos entender um pouquinho como o estresse atua na pele? O estresse induz a secreção e a liberação de neuromediadores. Esses neuromediadores são verdadeiros mensageiros químicos e eles fazem a ligação entre o sistema nervoso e as células. Agora, sob estresse mais intenso, como estamos passando, estas pontes, que são chamadas citoquinas, passam a ser produzidas não só pelo cérebro, mas intensamente pelas células do tecido cutâneo, pelas células da pele. Estas células começam a ativar muitas respostas indesejáveis, como diferentes tipos de inflamações, como eu citei, como eu comentei sobre a máscara e até, associada a um grande aumento de radicais livres. Pessoal, isso inclui repercussões muito amplas, que vão muito além da pele, abrange desde queda de cabelo até aumento de peso. Essa estimulação causada pelas citoquinas ativam de forma excessiva o metabolismo celular. As células têm que trabalhar muito mais, e esse metabolismo ativado intensifica o consumo das suas energias, das suas reservas que estão no tecido cutâneo, e como consequência, ocorrem deficiências de substâncias como vitaminas, aminoácidos, oligoelementos e todo aquele cardápio enorme de substâncias necessárias para a estrutura da pele. Agora, o que eu quero ressaltar aqui é a relevância do profissional de estética neste momento, particularmente. É muito importante considerar a relevância de você, profissional de estética, que você desempenha neste contexto todo que eu me referi. Vocês não atuam apenas aplicando cosméticos, que são fundamentais, porque eles vão gerar energia para as mitocôndrias da pele, eles vão compensar aquele gasto excessivo do metabolismo cutâneo intensificado, como eu me referi. Mas vocês atuam especialmente minimizando este estresse, o que concorre para aliviar as repercussões inestéticas da pele, concorre para melhorar a saúde do cliente como um todo, a sua aparência, a sua autoestima, coloca otimismo na cabeça das pessoas, que é tudo aquilo que nós precisamos. É muito importante nós considerarmos que a relação profissional-cliente mudou profundamente. Nesses aspectos que eu me referi, relativo ao estresse, e outros que eu vou comentar agora. Com a enorme expansão da internet, através de vendas por canais virtuais, tutoriais online, mídias sociais, os nossos clientes estão mais informados que nunca. E eles exigem constante alinhamento com o mundo globalizado. Eles passam a ver com outros olhos questões como a sua segurança, a segurança da sua saúde e também a preocupação com o meio ambiente. É claro que também nós temos que nos adequar a este novo panorama de beleza. Segurança é o que importa. Isso está na nossa cabeça e na cabeça do nosso cliente como prioridade absoluta. Por isso, o profissional precisa estar atento a novas opções para trabalhar em peles sensíveis ou sensibilizadas
que são cada vez mais frequentes. É essencial também que você esteja muito consciente da importância do microbioma da pele, porque a imunidade e a restauração das defesas naturais da pele estão na ordem do dia. Agora, é importante a gente também comentar aqui que os clientes mudaram. Eles estão mais céticos aos apelos de marketing. Eles priorizam segurança, segurança da sua saúde, qualidade, qualidade do que consomem, qualidade do trabalho e transparência todo o tempo, transparência profissional e fogem das promessas que soam exageradas. Estas várias mudanças que eu me referi aqui impõem aos profissionais de hoje uma meta ambiciosa, redefinir o seu trabalho para o sucesso. Este é o objetivo mais importante da minha apresentação. Propiciar a todos vocês reflexões para que você possa redefinir o seu trabalho, alinhando-se com o que há de mais atual. E para estimulá-las a todas nesta busca, na busca desse sucesso, desse realinhamento, eu quero deixar 5 dicas que irão ajudá-las a integrar-se a este novo movimento que eu recomendo para que vocês implantem imediatamente, a estética humanizada, a estética holística, em que você, na realidade, explora todos os sentidos da cliente para o bem-estar da sua pele, do seu corpo e da sua mente, tudo junto. O primeiro sentido é o sentido da audição. Com toda certeza, todos vocês, todos nós, adoramos músicas agradáveis, músicas delicadas, músicas especiais para a sessão de atendimento. Cuide disso na sua sessão. Faça isso no seu espaço. Prepare-o para receber a cliente com este som delicado. Isso vai marcar. O segundo sentido é o sentido do tato. Esse é um dos pontos altos do seu trabalho. Execute uma massagem especial que tornará a sua sessão personalizada. Olha, eu tenho ministrei nesses períodos de pandemia o curso de massagem biofotônica. O que quer dizer isso? Você vai trabalhar os pontos de acupuntura não usando agulha, usando a cromopuntura, usando as cores, usando a energia piezoelétrica do quartzo. É um sucesso. Mude, saia da média, busque diferenciais no seu trabalho. Este sentido, ele é fundamental para o relaxamento. Por quê? Porque ele libera endorfina e serotonina, se for bem estimulado. E os óleos essenciais que vocês utilizam, com certeza, nos seus consultórios, com toda certeza estão encaminhados e definidos para atingir este objetivo. Procure criar um ambiente clean no seu espaço, um clean elegante. Retire tudo o que for desnecessário, tudo que dificulte a limpeza. A cliente, ao chegar no seu espaço, ela quer ver reforçada a sensação de segurança em um clima aconchegante, mas é preciso que esse clima transpire segurança e aconchego. Para esse clima aconchegante, use velas, use difusor, use cores, use aromas. Isso envolve as pessoas. Isso vai fazer com que ela olhe para o seu trabalho de uma forma ainda mais valorizando o que você já faz. E sempre finalize a sua sessão oferecendo um chá saboroso, ou um copo de suco natural. Isso proporciona um momento de descontração. Isso aproxima a cliente de você. Agora, preste atenção. Jamais faça esse tipo de coisa. Você aceitaria um chá? Você gostaria de um suco? Não. Não tem isso.
Chegue com uma bandejinha pequenininha, bonitinha, para duas pessoas, para você e para ela. Para ela e para você. Para você gastar, para você não desperdiçar, para você investir 5, 10 minutos, olho no olho, conversando com a cliente, falando de outras coisas, trazendo-a para perto de você, com aquele finalzinho gostoso, aconchegante. Isto vai acrescentar, isso vai deixar a cliente maravilhada com você. Não tem nada de complicado nesses 5 passos que eu disse. São todas as coisas, com certeza muitos de vocês já fazem muitas delas, quiçá todas, e são muito acertadas para trazer a cliente mais para perto de você. Bem, é com esse espírito que eu gostaria de finalizar este momento de convivência, que foi muito gostoso para mim, de convivência de vocês comigo. Aqui estão os meus contatos. Eu terei o maior prazer em falar com vocês em qualquer momento. Podem entrar em contato. Aqui estão todos esses caminhos. Muito obrigada pelo carinho, pela sua atenção. E se for possível, então, dia 10, quinta-feira, às 20 horas, eu aguardo vocês para termos um outro papo diferente sobre a nova limpeza de pele. Bem, eu finalizei. O que eu faço agora? Professora, que palestra incrível, né? Eu estou vendo aqui muitos comentários dos alunos inspirados, muito felizes, né? Vou até passar. Ai, que bom! Para a senhora, ó, amando as informações, muito explicativa essa palestra, estou aprendendo coisas que eu não imaginava. Quanta informação rica e dados atuais. Achei muito interessante. Que bom! A senhora correlacionou, né, com a questão do Covid, pelo menos alguma coisa boa veio dessa pandemia, né? Sim, alguma coisa muito boa. A valorização, a hipervalorização, o reconhecimento, melhor dizendo, do trabalho profissional, né? Isso é muito importante. Muitas palestras, muitos comentários bonitos, né, dos alunos, falando sobre a senhora e sobre a empresa também, né? Deixa eu procurar algumas perguntas aqui. As meninas colocaram muitos comentários sobre reciclar, né? Educar preservando a natureza. Pessoal agradecendo à universidade por proporcionar esse evento. A Maria Fernanda perguntou quais são os 3 R's. Acho que ela perdeu um pouquinho a palestra. Olha, se a senhora pode repetir. Reduzir tudo aquilo que você estiver utilizando em excesso. Tudo que foi excessivo, reduza. Pense antes de você adquirir coisas que eventualmente podem ser supérfluas, desnecessárias, como eu disse, que você chega lá, abre uma gaveta e diz, mas como eu tive coragem de encher essa gaveta com essa bobajada, o que eu faço com isso? Para quem eu dou? Reduza. E reuse é a segunda palavra. Reuse o que você tem que não serve para você, deverá com certeza servir para outro. O que você tem, você pode reutilizar de outra forma, como eu mostrei, só para ilustrar aquelas embalagens de cosméticos que foram reutilizadas em N situações. E recicle. Sempre pense nesses 3 R's. Como eu disse, imprima isso está na internet. Cole na porta da geladeira, como eu costumo dizer, porque toda hora você abre, toda hora você vê, e você presta atenção, e você vai entrar dentro desse espírito para deixar para os seus filhos e seus netos, vocês que são tão jovens, coisas boas, um mundo mais habitável, mais alegre, não é? Menos poluído, que é tudo que queremos. Maravilha, professora. Tem uma pergunta aqui da Janaína. Ela disse assim, ó, muitas empresas adotaram o uso de refil com o propósito de diminuir o lixo, mas o refil acaba indo para o lixo comum. Isso não seria um falso marketing? Olha, o refil tem vantagem de ser refil, sem dúvida. Ele vale, ele é válido. Mas, de fato, o ideal seria que ele pudesse ser, se não... reusar o refil seria ótimo, ao invés de simplesmente descartá-lo. O ideal é que ele seja reciclável.
Sem dúvida, todas as indústrias de cosméticos, de domes sanitários que fazem os detergentes, né, os produtos de limpeza, elas estão buscando esses caminhos e vão nos oferecer esses caminhos, sem dúvida. Lógico, não será amanhã, isso está em desenvolvimento, mas já está acontecendo, como eu mostrei aí nesses slides, não é? E essa preocupação que você se expressa é legítima. De fato, o refil, ele é válido, ele é importante, mas ele não é, infelizmente, o ideal ainda. O ideal é que você pegue o refil e não o descarte, reutilize de alguma forma. Se não tiver jeito, que ele possa ser reciclado. Maravilha. Outra pergunta aqui é: até que ponto a sustentabilidade pesa na hora de escolher um ingrediente orgânico? Porque nem todo orgânico é sustentável. Então, até que ponto a gente pesa isso, prof? Olha, pesa muito. Cada vez mais a preocupação dos fornecedores de matéria-prima, os fornecedores de cosméticos acabados, que são as indústrias, têm buscado ingredientes orgânicos que tenham cadeia rastreável, quer dizer, de onde ele vem. Porque houve uma época em que os ativos, por exemplo, essências para trabalhar em extratos cosméticos, vamos dar um exemplo assim, simples, extratos cosméticos, eles eram obtidos, por exemplo, o extrato de camomila, como é que chegava até o fornecedor? O mateiro, e o indivíduo leigo, que ele encontrava lá uma plantação de camomila, ele a cortava e amarrava aquilo em fardos, carregava de forma totalmente desestruturada, entregava no lugar onde se fazia o extrato de camomila. E de uma forma empírica isso era feito. Isso ficou lá atrás. Essas coisas hoje estão muito evoluídas. Hoje você já tem plantações, fazendas organizadas e totalmente monitoradas pelas certificadoras para produzir cosméticos orgânicos, para produzir os cosméticos os ativos que vão entrar naqueles cosméticos lá na frente. Então, à medida do possível, progressivamente, tanto matérias-primas como a indústria estão trazendo para o mercado, para suas formulações, estes ativos que já estão autorizados como naturais, como orgânicos, como produtos que realmente foram obtidos sem agredir a natureza, porque tem determinada época para colher, tem determinada quantidade para se obter. Então, não é simplesmente como o mateiro fazia, que ele chegava lá e arrancava tudo, e depredava, e destruía. Hoje não é mais essa cabeça. Todos os fabricantes, todos os fornecedores pensam com a cabeça da preservação, porque eles querem, eles precisam estar alinhados com o consumidor, porque senão eles vão perder. Verdade, professora. É muito bacana a palestra, eu fiquei encantada, né? Os alunos estão aqui comentando, falando que já estão seguindo a senhora no Instagram, que não vão parar nunca mais de acompanhar o seu trabalho. Que coisa boa, né? meu presente de fim de ano, maravilha. Bom, eu vou adicionar aqui a professora Dacley, professora Carla, a palavra é de vocês. Professora, como sempre, sua palestra maravilhosa, muito obrigada. E eu sou fã número um também de reciclagem, reciclo tudo aqui em casa, às vezes meu marido pega, esquece, coloca uma coisinha no lixo, eu vou lá, tiro do lixo e limpo e põe no reciclável, né? Então, isso aí. Eu tenho assim, isso já na minha cabeça, né? Adoro a natureza, né? Adoro coisas da natureza, fitoterapia, tudo que é natureza, aromaterapia, né? Então, essas coisas estão aqui no meu sangue, né? E, aliás, eu assisti até, fui parte, né, da banca de dissertação da Janaína, que fez a pergunta para vocês aí, né, que ela também trabalhou com essa coisa de, né, com essa parte de orgânicos, né, desse tipo de coisa aí. A professora Janaína, professora também, porque eu a convidei para dar aula, né, ela veio dar aula para a gente, ela fez a dissertação de mestrado ano passado, a respeito dessas coisas, né? Olha, maravilhoso.
ter o pessoal mais jovem voltados com esse olhar, não é? Isso é maravilhoso. Isso é tudo que nós precisamos para melhorar esse nosso futuro, né? O que está lá na frente. Eu sou assim, fãzaça dessas coisas, né? Eu sou muito assim, nossa, quero reciclar tudo. Eu fico pensando no refil, eu penso no refil também tem que reciclar, então tem isso, que ter claro. Mesmo. Então, assim, eu acho que essa palestra é muito boa. A gente fala, né, em aula sobre esse tipo de coisa, né? A gente fala dos cosméticos orgânicos, tudo, mas você trouxe essa coisa mais moderna, mais profunda. Essas tendências, né, Dacre? Porque essas tendências, elas são muito fortes, e hoje o mundo é um só, né? Na realidade, acontece tudo junto, e o consumidor que está lá na internet, está enxergando isso, se o profissional adiantar para ele essas coisas e já colocar e está alinhado, ele realmente vai crescer, né? No conceito profissional daquele cliente. E hoje é um diferencial, né? Quem pensa em ter uma coisa mais sustentável, né? Uma empresa sustentável, quando pensa, mostra para os seus clientes que recicla as coisas. Isso é um diferencial, vai trazer mais clientes, né? Os clientes de melhor qualidade, né? É, que vão estar pagando por isso, mas pagando com alegria, né? Porque estão sabendo que estão fazendo bem para a natureza, bem para os animais, né? Então, isso é muito importante. Muito obrigada, professora. Nossa, eu que agradeço. Eu agradeço a oportunidade de falar daquilo que eu mais amo, né, que é a minha vida inteira, que é cosmético, e agora esse foco é a preservação, o cuidado. E parabenizar de novo você, a Carla, toda a organização, as professoras todas, por trazerem essa chance dos profissionais se atualizarem, estarem se integrando cada vez mais a temas os mais diversos, que com certeza foram apresentados aqui, infelizmente não posso acompanhar, mas que com certeza agregaram muito, eu pude pegar um pedacinho da última palestra, maravilhosa. Então essas coisas valorizam muito o trabalho de vocês, que já é realmente uma referência. Obrigada, nós agradecemos a sua presença. A professora Carla quiser falar também, né? Quero agradecer, sim. Uma palestra maravilhosa, inteligente, moderna, né? Muito. E certamente agregou muito, agregou para mim, agregou para todos nós que estamos te ouvindo. E brilhante. Muito obrigada por tudo. Nós que agradecemos a sua participação. Abrilhantou a nossa noite. Que beleza, que coisa linda. Eu já fechei o meu ano com chave de ouro. Aliás, estou fechando com chave de ouro. E é essa chave que está aí com vocês. Muito obrigada. Certamente está conosco. Obrigada. Bom, professoras, o nosso próximo palestrante, professor Milton, já está aqui na reunião. Oi, professor Milton, você nos escuta? Sim. Maravilha. Professora Dacle, professora Carla, a palavra é de vocês. Bom, eu vou apresentar, né, o professor Milton, para quem não o assistiu de manhã. Então, o professor Milton é fisioterapeuta, né, dermatofuncional, e, portanto, dedicado, né, totalmente a essa área da estética, né? Ele é diretor clínico e sócio da empresa de Beltrão Estética, né? Onde ele realiza diversos cursos, né? Cursos de aprimoramento, e ele vai falar para a gente hoje. Não vai dar um curso, né? Claro que não tem como numa palestra de 45 minutos, uma hora, mas ele vai falar um pouquinho sobre a ozonoterapia, que ele começou a falar de manhã, né? E gostaria de falar um pouquinho mais agora, né? Então, vamos ver se ele consegue dar mais informações, que a pessoa está sedenta de informações sobre a ozonoterapia. Muito obrigada, professor, por participar duas vezes com a gente, está dedicando seu tempo aí para a gente. Eu tenho certeza que todos devem estar agradecendo por sua presença também. Obrigada e seja bem-vindo novamente. Obrigado, Dacle. Está me ouvindo bem? Vocês estão me ouvindo bem? Sim, professor, estamos ouvindo bem. Perfeito. Desculpa fazer o teste, que a gente sempre fica na insegurança. Estou aqui na tela da aula, a gente fica pensando que não está sendo ouvido, né?
Então, me apresentar, eu sou o professor Milton Beltrão Júnior, bacharel em fisioterapia pelo Centro Universitário São Camilo, especialista em dermatofuncional pela FMU São Paulo, há mais de 14 anos atuando na área de fisioterapia estética, fisioterapia dermatofuncional. E tenho o prazer também de ser docente de algumas instituições de pós-graduação na disciplina de eletrotermofototerapia, que é a minha especialidade, é a minha expertise, né? Atuo já há muitos anos, não só como speaker de algumas empresas de equipamentos, mas também prestando esse tipo de consultoria para colegas, clínicas, enfim, né? E hoje nós viemos com uma temática muito pertinente ao momento que nós estamos passando, que é a questão da pandemia, né? A Covid aí assolando a todos, não só o mundo, mas o Brasil de modo geral, né? E a ozonoterapia, além de ser um procedimento estético de grande valia na efetividade de tratamento capilar, facial, corporal, ele também é um procedimento diferenciado que pode proteger o seu paciente contra possíveis patógenos, né? Hoje existem diversas modalidades de você aplicar a ozonoterapia, inclusive até em ambiente. Hoje existem equipamentos como gerador de ozônio para ambiente, onde você consegue sanitizar a sala, o ambiente onde vai receber o seu paciente, né? Então, nós estamos vivendo novos momentos, né? Novos modos de interagir com as pessoas, né? Então, a utilização de máscaras, EPIs, a higienização dos ambientes. Então, o gerador de ozônio acaba se... o gerador de ozônio para ambiente, que é um equipamento específico, com uma concentração bem diferente do que é praticada na ozonoterapia medicinal, ele tem sido utilizado de forma muito efetiva na sanitização, não só de consultórios, hospitais, enfim. Isso tem aprovação do Inmetro, da Vigilância Sanitária, atestando a efetividade. Por que o senhor está perdendo tempo em falar isso? Não começa já logo com a aula? Porque essa é a nova realidade. Então, se você tem um consultório e você quer transmitir confiança para que seu cliente venha frequentar o seu consultório, nada melhor do que você ter um gerador de ozônio. Porque você consegue limpar, higienizar uma maca. Mas e o ar? É uma coisa difícil, né? Imagina, você fica 45 minutos com o paciente dentro da sala, esse paciente vai respirar, ele vai tossir. Isso já gera um pânico. A pessoa, às vezes, fica inibida de ir ao seu espaço, porque será que a pessoa está com Covid e nem ela sabe? Né? Será que o ambiente está contaminado? Então, é uma forma de a gente poder esterilizar. E aí, não só isso. Com a ozonoterapia, existem outras modalidades que a gente consegue ofertar para o nosso cliente e tentar sanitizar de várias maneiras, como, por exemplo, a aplicação do ozônio auricular. Se tiver algum patógeno via seios da face, garganta, você consegue, através desse ozônio, você consegue sanitizar. O ozônio é 300 vezes mais forte do que o cloro. Então, não é à toa que hoje diversas academias, as piscinas, né, estão substituindo o cloro pelo ozônio, né? Ela é uma realidade, né? Algo que não é novo, é antigo, há mais de 100 anos no mercado, né? Porém, devido às grandes pandemias, a demanda da população, o ozônio ele veio com muita força agora, né? E aí difundiu bastante para estética, para terapêutica. Diversos países já se beneficiam da ozonoterapia, né? Onde até as instituições, como os órgãos de vigilância sanitária desses países, reconhecem a ozonoterapia como uma prática efetiva, segura, né? Enfim, então, isso é muito bom. E para vocês que são alunos da área da estética, futuros tecnólogos em estética, né? É sempre bom a gente poder expandir os horizontes e conhecer novas possibilidades, não só dentro de uma estética facial, corporal, capilar, mas dentro de uma possibilidade terapêutica também, né? Então, a ozonoterapia acaba abarcando essas necessidades. Vou deixar novamente o meu telefone de contato, meu telefone fixo, que é o 5528-0727, e o meu celular.
Se porventura tiverem dúvidas pertinentes à aula de hoje, me coloque inteira à disposição, pode mandar mensagem, a gente vai tirar todas as suas dúvidas, independente de vocês quererem fazer um curso conosco. A gente tem hoje duas modalidades dentro da ozonoterapia, que é o Masterclass 2.0, um curso básico, voltado para estética e voltado para terapêutica. Ele tem uma carga horária de 20 horas, é um final de semana, e nós temos um curso avançado, voltado para a harmonização facial com ozonoterapia, passando por alguns recursos da eletrotermo, aplicado à parte da harmonização do visagismo facial, né? Então, é uma complementação desse primeiro curso de ozonoterapia. Por que o senhor fez assim? Porque a demanda da estética facial, ela precisa de um aprofundamento melhor, e como o curso básico, ele pegava um enfoque da estética e terapêutica, eu achei de bom grado montarmos um curso avançado voltado apenas para os recursos da estética com as associações. E aí completa uma carga horária de 30 horas. Mas o aluno pode fazer o básico, pode fazer o avançado. Eu até sugiro que o aluno faça outros cursos também, não só o meu curso, de outros colegas, para poder formar opinião sobre o assunto e conhecer também, né, a experiência clínica, acadêmica de cada colega. Apesar de existir um consenso, a Carta de Madrid, enfim, mas cada profissional tem o seu modus operandi, o seu protocolo, a forma de interagir, né? Isso é sempre bacana, a gente sempre está aprendendo, né? Então, os nossos contatos, meu e-mail, as redes sociais, o Instagram, Dr. Milton Beltrão Jr., Dr. Milton Beltrão Jr., esse é um Instagram voltado só para curso, e o meu pessoal, que é o Milton Beltrão Jr., tanto no Dr. Milton Beltrão, quanto no Milton Beltrão, vocês vão encontrar informações pertinentes, não só ao Masterclass aplicado à ozonoterapia, mas outras temáticas que nós ministramos. A agenda de curso sempre postada nos stories, no feed, então fiquem atentos, tá ok? Então vamos lá. Minha formação, como a doutora Daclê me apresentou, eu sou Milton Beltrão Júnior, formado pelo Centro Universitário São Camilo, especialista em dermatofuncional pela FMU, sócio-diretor da Beltrão Estética, uma clínica voltada para atendimento para medicina estética, facial, corporal, capilar. Esse eu considero isso como um diferencial, eu como professor, a possibilidade de poder ensinar e poder ter a dinâmica prática, a realidade da vida clínica, né? Então, passar uma realidade muito próxima do que acontece no dia a dia. São poucos colegas que têm essa possibilidade, e isso eu considero um divisor de águas, né? Você tem a realidade ali do que acontece, o que é viável dentro de um consultório. Não criticando colegas que são só docentes, mas é sempre muito bom você ter um especialista, um colega que atua no mercado de trabalho, e eu tenho esse prazer de ter um consultório no qual eu atendo todos os meus pacientes. Então, isso é um diferencial, né? Dou aula nessas instituições que estão descritas aí, como Estácio, Inspirar, IBRAP, a ESB, faço um trabalho de coluna com a revista Nova Físio e Portal Negócio Estética. Algumas publicações científicas voltadas não só para a demanda de dermato funcional, mas também para a fisioterapia de um modo geral. E dois materiais didáticos, um sobre luz intensa pulsada, é uma videoaula, e o outro sobre criolipólise. São dois materiais didáticos, é uma videoaula, premissa de esgotar a temática, mas sim com a demanda de ilustrar esse tema para um acadêmico, um profissional que está caindo no mercado agora, queira conhecer um pouco mais do que seria esse recurso terapêutico, apresentação de forma sólida do que é esse recurso e uma demonstração e modulação dos parâmetros desses dois recursos, que é a luz intensa pulsada, um recurso ímpar na mão de profissionais bem treinados para atuar na estética facial, corporal, né? E a criolipólise, no trabalho da lipodistrofia. Perfeito. Então, sempre gosto de começar as minhas aulas sempre justificando por que estou aqui, né? Qual é a demanda de hoje. Então, vamos falar de ozonoterapia. Por que ozonoterapia? Existe uma demanda para isso. Ela se enquadra em procedimentos de característica de poder de invasão menor e de grande eficácia. Essa é uma demanda muito urgente hoje no mercado da estética, de modo geral, né? Procedimentos que são muito longos, procedimentos que são muito invasivos, isso sempre há um questionamento, porque hoje
tanto o público feminino quanto o público masculino, eles são muito presentes no ambiente de trabalho. E não se pode dar o luxo de ficar 30 dias off, ou seja, em casa, sem trabalhar. Então, procedimentos que faz aquela situação de repouso, um resurface muito agressivo, onde o paciente não vai poder se expor ao convívio social, isso sempre gera um julgamento e um questionamento. Será que agora é o momento? Então, procedimentos minimamente invasivos, procedimentos que o paciente pode tranquilamente manter o convívio social, sempre é uma demanda pertinente. E efetivos, procedimentos que apesar de não ser tão invasivos, são efetivos. A ozonoterapia abarca essa questão, né? Então, existem algumas demandas para você especializar. Então, hoje você está aqui, 9 horas da noite, pô, professor, poderia estar dormindo, poderia estar assistindo a minha série favorita, poderia estar assistindo um filminho na Netflix, ou tá com a minha companheira. Não, estou aqui assistindo a aula do professor Milton Beltrão. Por quê? Porque hoje o mercado ele está esperando procedimentos com efetividade. Hoje existe uma demanda muito grande desse público. Quem é esse público? O público brasileiro. Hoje o Brasil ocupa o segundo maior mercado de consumo, beleza e estética no mundo, com uma movimentação anual em torno de 137 bilhões. Eu acho que só com essa cifra de 137 bilhões, olha, eu acho que comove qualquer um de vocês que estão aí sentados, me assistindo, e querer saber, pô, o que esse cara tem a dizer? Será que realmente isso vai impactar no meu faturamento, no meu consultório? Então, é um dos motivos de você querer estar assistindo essa palestra. O segundo motivo é que a população brasileira, ela é muito vaidosa, né? Beleza e vaidade são fatores culturais da população brasileira. E o terceiro item é que a população brasileira está envelhecendo. Devido à questão da melhora da qualidade de vida, né? Ou seja, o avanço tecnológico na medicina, enfim, o bem-estar, as pacientes, as pessoas estão vivendo mais. Isso é uma estatística segundo o IBGE. Ou seja, a população brasileira está chegando à sua faixa etária dos seus 80 anos. E com isso, vem as demandas do quê? Do envelhecimento, das inflamações, das articulações. Então, a ozonoterapia abarca tanto a parte estética, né, quanto a parte terapêutica. E o último item é que as mulheres, nos últimos anos, ganham uma independência financeira diferenciada. É um público que hoje chega ao consultório com decisão de compra. Então, com esses 4 fatores, né, você tem hoje uma justificativa para você querer, né, implementar um procedimento efetivo e com poder de invasão menor, porque existe um cenário socioeconômico demandando para esse tipo de procedimento com essas características, né? Ainda aprofundando um pouco mais sobre essa demanda, nós fomos atrás de uma pesquisa de uma associação de cirurgia plástica e cosmética em 2018, onde ela apontava que 12 milhões foram realizados procedimentos estéticos lá nos Estados Unidos. Pô, quando eu me questiono a Associação de Cirurgia Plástica e Cosmética, eu penso, pô, deve ser mamoplastia, abdominoplastia, cirurgia plástica. É aí que você se engana. Na verdade, o que tem mais demanda nesse mercado é justamente procedimentos não invasivos, como a ozonoterapia. Procedimentos como um ultrassom, uma radiofrequência, um ultrassom microfocado, um peeling químico, um microagulhamento, coisas que você e eu fazemos de forma frequente nos nossos consultórios. Então, engano seu pensar que o que tem mais demanda é cirurgia plástica. Tem muita demanda, mas o que mais movimenta esse mercado são procedimentos não invasivos. É o que mais gira hoje dentro desse mercado, né? Então, é uma tendência mundial. Procedimentos com característica efetividade, rapidez e poder de invasão menor. E a ozonoterapia abarca todas essas características. Claro, sempre que eu vou falar de ozonoterapia, a gente tem que pensar em que parte do tecido que eu vou atuar com a ozonoterapia, né? Basicamente, a ozonoterapia, nós vamos atuar nas 3 camadas da pele, na epiderme, na derme e na hipoderme. Então, a epiderme, uma camada mais externa, com função de proteção contra agentes físicos, químicos e virais. Em que momento a ozonoterapia pode abarcar essa camada, né, mais externa?
através da ozonoterapia tópica. Como, professor? Através de um óleo ozonizado, através de um dermocosmético ozonizado, através da aplicação de um bag, que seria uma sacola onde você envolve o membro para trabalhar uma úlcera, uma micose, uma dermatite. E são inúmeras as possibilidades com a ozonoterapia tópica, né? Aí nós temos a segunda camada, que é a derme. Então, a derme, como que eu vou atuar com a derme? Nós podemos atuar na derme com aplicação subcutânea, com a seringa, ou seja, colher esse ozônio através de um equipamento, que é um gerador de ozônio. Você vai colher esse ozônio na concentração desejada e aí você vai aplicar na derme para estimular colágeno, melhorar a perfusão sanguínea e linfática desse tecido, né? Gerar condições ortomoleculares para esse tecido poder regenerar. Existem diversas demandas e diversas formas de aplicar e diversas concentrações. Precisa de um curso. Não vai ser numa aula rápida que a gente vai fazer isso com você. Mas aí ilustrar, despertar esse seu interesse em querer aprofundar seus estudos dentro da ozonoterapia. E por fim, a última camada, a hipoderme, a camada aí relacionada com os adipócitos. A atuação da ozonoterapia nessa camada, com certeza, você através de uma agulha, com uma seringa, você colhe esse ozônio na concentração desejada e você consegue atuar com um ângulo de 90 graus, acessando a hipoderme, você consegue ter um efeito lipolítico, um efeito para potencializar a quebra dessa gordura, né? Então você consegue trabalhar um corporal, uma gordura localizada, uma papada, né? Então de forma muito efetiva e muito rápida, com desconforto até menor, né? A ozonoterapia, eu costumo dizer que é um procedimento acessível ao profissional que quer implementar no seu consultório, mediante as outras tecnologias que hoje nós temos dentro da medicina estética, equipamentos aí que são caros, 15, 20, 30, 60, 100 mil reais de investimento. Hoje, a partir de 6 mil reais até 11 mil reais, dependendo da tecnologia que você vai colocar no seu consultório, você já consegue implementar um equipamento de ozonoterapia e um consumível muito barato, porque você vai gastar o quê? É oxigênio. Oxigênio, a recarga é barata. E qual outro insumo que você pode estar gastando? É agulha. Agulha é barato. Uma caixa com 100 agulhas é muito barato, aqui 20 reais. E seringa. Então, assim, o consumível dessa técnica ela é muito acessível. E com uma possibilidade de rendimento dentro do consultório muito diferenciado. Hoje nós comentamos que uma sessão de ozonoterapia, ela deve ser cobrada a partir de 80 até 150 reais. Ou seja, nós estamos falando de um ticket médio, de um programa de 10 sessões, de 800 a 1.500 reais. Então, assim, com o seu primeiro cliente, você já consegue iniciar pagando as parcelas do equipamento. Com 5 pacientes, você já consegue quitar o seu equipamento mais básico aí e conseguir já trazer lucratividade dentro do seu consultório, com possibilidade de interagir com todas as terapias. E o mais diferenciado é a possibilidade de trabalhar de forma sistêmica. Existe uma possibilidade, uma via de administração da ozonoterapia, que é a via sistêmica. Na via sistêmica, nós temos algumas formas. Hemoterapia maior, é uma forma que nós aplicamos a ozonoterapia através da coleta, uma venopunção, você coleta uma quantidade maior de sangue, ozoniza e devolve para o paciente. É uma forma de você tratar disfunções metabólicas. Existe a ozonoterapia menor. Aí nós colhemos uma quantidade bem menor, de 5 a 10 ml. Ozoniza na mesma quantidade. Se eu colher 5, eu vou ozonizar 5 ml de ozônio. Ou seja, vou equalizar, devolver, tirar o gás, né? Só deixar o sangue e devolver intramuscular, né? Ou uma via sistêmica retal. Por que a via retal? Porque o aparelho digestório ele é muito vascularizado. E é uma maneira mais tranquila para você da área de estética, tecnólogo em estética, para poder atuar. Porque você não vai fazer uma hemoterapia maior ou menor. Você vai atuar com uma via mais tranquila. Então, é bem tranquila a aplicação da ozonoterapia retal. É uma forma que você não constrange em nenhum momento o seu cliente. Você disponibiliza esse dispositivo, que é uma sonda uretral, né, uma sonda muito fininha que passa na uretra. Então eu sempre falo para o meu paciente, falo, olha, não fique constrangido, a espessura da sonda que você vai introduzir na região do ânus, do reto, ela é mais fina do que você produz quando você vai ao toalete. Então assim, não há nenhum constrangimento, ninguém vai deixar
perder a sua masculinidade por fazer uma ozonoterapia retal, e os benefícios são inúmeros, porque quando você faz um enema retal, você está abrindo a possibilidade de você oxigenar o sistema, trabalhar uma desbiose, né? Muitos pacientes que têm intolerância, dificuldade de digestão, pacientes que são constipados, né? Você oxigenar todo o sistema, desinflamar o paciente de uma forma sistêmica. Então, você sabe, um dos grandes maratonistas, ciclistas, ganhador, acho que foi 4 ou 5 vezes, de uma maratona chamada Tour de France, Armstrong. O Armstrong, ele sofria de câncer de próstata, e na época ele se curou e fez tratamento com ozônio retal. Até alguns competidores e colegas da área acaba associando que esse desempenho, esse fôlego que ele teve de conseguir, né, na bike ali, vencer, porque o Tour de France é uma prova muito dura, muito pesada, não é qualquer um que consegue ganhar 4 vezes consecutivas, e ele conseguiu esse feito, né? Ele se submetia à ozonoterapia. Você sabe que até alguns veterinários que cuidam dos cavalos do jockey, porque a ozonoterapia é muito difundida na veterinária, fazem um enema retal com ozônio para o cavalo ter um melhor desempenho, né? Isso você vê com maratonista. Hoje nós temos diversos atletas como Nadal, Cristiano Ronaldo, enfim, profissionais da parte esportiva que estão se rendendo não só com aplicação subcutânea na área lesionada, como preventivo e fazendo sistêmico e tendo a prevenção de lesões. Até me fez lembrar, recentemente, pós-pandemia, o time do Flamengo, que estava sofrendo de diversas lesões musculares, porque ficaram um período, né, sem treinar, o profissional começou a implementar a ozonoterapia e conseguiu reverter esse quadro de lesões, porque conseguiu preparar melhor a musculatura para a prática esportiva. Então, a ozonoterapia é fantástico. As possibilidades são inúmeras. Não se limita somente à estética facial, corporal, capilar. Isso é apenas a ponta do iceberg. Você tem possibilidades na área esportiva, na área terapêutica, na área veterinária, na área odontológica. É fantástico. Cada vez mais a gente vê os dentistas se beneficiando da ozonoterapia para tratar canal, para tratar a dentina do dente. É fantástico, é apaixonante. Eu confesso que eu sou um apaixonado pela ozonoterapia. Vocês estão me ouvindo? Tá tudo certo aí? Sim, professor, tudo certo. O pessoal aqui está comentando bastante, adorando, elogiando o senhor, né? É que eu estou sozinho falando, às vezes penso que nem caiu a conexão, mas tranquilo. Fico tranquilo, tá tudo certo. Então, ainda continuando nessa demanda, né? Relacionada à questão das camadas da pele, eu falei das 3 camadas, eu sempre gosto de frisar a questão da derme, porque a derme, nós temos a camada papilar e a camada reticular. Essas duas camadas são muito importantes, principalmente para você que vai atuar com tratamento anti-age. É muito importante entender que a camada papilar, ela tem uma função de aderência de contato, aumentar a aderência de contato. Uma pele envelhecida, ela tem a camada papilar mais retificada. Ao passo de uma pele mais jovem, ela tem essa camada papilar mais invaginada. E a camada reticular mais adelgada, envelhecida. Numa pele mais jovem, uma camada reticular, que é a parte mais profunda, mais espessa, né? Por que o senhor está falando tanto isso? Porque se você for analisar uma lâmina, uma análise histológica, você vai querer verificar se essa camada papilar, antes da ozonoterapia, ela era retificada, e após, sei lá, 4, 5 sessões com intervalos de 21 dias, se essa pele conseguiu melhorar, ela ficou mais aderida, se a camada reticular ficou mais espessa. Então, sempre é um critério clínico, histológico, que a gente sempre está analisando a efetividade dos procedimentos, né? A ozonoterapia tem uma efetividade muito grande, uma ação anti-age fantástica, uma ação que potencializa não só a produção de colágeno, mas também uma ação evitar a produção desses radicais livres que promove tanto a glicação do tecido. É importante nós entendermos também as fases de reparo do tecido. Por quê? É justamente nesse estímulo que nós vamos fazer, ora, um estímulo inflamatório, entender qual o intervalo que eu tenho que dar de uma sessão para outra, né?
Então, o processo de reparo tecidual, ele é descrito na literatura como a capacidade de multiplicar aquele tecido que foi lesionado e se especializar na substituição daquela área que foi lesionada. Então, não é simplesmente multiplicar células, mas sim células especializadas, substituir aquelas células que foram lesionadas de forma especializada. Então, ela vai passar por quatro fases: fase inflamatória, proliferativa, remodelamento e maturação. Claro que no momento que eu faço a aplicação dessa ozonoterapia, no momento que eu estou entrando com a agulha no tecido no subcutâneo, eu estou gerando um processo inflamatório, que são sinais clínicos: calor, rubor, edema e dor. Numa sequência, num processo de reparo, de regeneração, nós vamos cair na fase proliferativa, que vai cursar com angiogênese, matriz do tipo 1 e do tipo 3, células epiteliais, e o mais importante para quem pensa em anti-age, fibroblasto, produção de colágeno. E na sequência, nós vamos observando que vai se produzir fibra de colágeno e essas fibras vão promover esse tightening, essa elasticidade, esse tracionamento. E por fim, a maturação, né? A partir do momento que você dá o start, dá um estímulo inflamatório, aquele tecido ele começa a se modificar até chegar a um processo de maturação. Então, basicamente, nós vamos passar por quatro fases do reparo tecidual. Sempre que a gente estimular com recurso da eletrotermofototerapia, sempre vai passar por essas fases de se adaptar à lesão, o organismo tentando regenerar e responder ao estímulo, que não é ruim, o estímulo inflamatório é benéfico, é uma forma do organismo responder ao estímulo que foi dado, né? Então, é óbvio, como eu sempre falo, a ozonoterapia, ela é uma terapia integrativa. A medicina integrativa, ela deve ser encarada como algo complementar. Então, é importante que o seu paciente que vai fazer um trabalho de ozonoterapia, ele tenha noção que é importante ele modificar o plano alimentar dele. Uma alimentação saudável vai ajudar que ele tenha uma resposta clínica satisfatória. Então, uma alimentação balanceada, para quê? Para prevenir futuras doenças, prevenir esse envelhecimento precoce, uma boa resposta ao tratamento clínico. Então, alimentos à base, né? Isoflavona, soja, vitaminas, nutrientes, isso é muito importante. Óbvio que alimentos como esse, a gente deve evitar. Não pode ser o dia a dia. Por quê? Porque isso pode aumentar a taxa de colesterol, oxidação, enfim, radicais livres. Então, a gente tem que ter uma moderação. Óbvio que ninguém é de ferro, de vez em quando, uma vez ou outra, ok. Mas uma pessoa que está buscando um tratamento, ela tem que preconizar esse tipo de alimentação. Por quê? Esse tipo de alimentação anteriormente citado vai causar o quê? Glicação, um envelhecimento precoce. Muitos dos pacientes pensam, estou fazendo tratamento facial, não preciso fazer dieta, meu foco aqui é só a questão do skincare. Não, é necessário evitar, né, o excesso de carboidrato, porque vai se transformar em açúcar, vai provocar glicação. É necessário ter uma alimentação balanceada, de acordo com o que o seu profissional vai orientar. Às vezes é necessário encaminhar para o nutricionista para que esse cliente tenha uma resposta clínica satisfatória. Então, a ingesta de água é muito importante, né? Porque a água, ela vai ajudar o quê? A prevenir esse ressecamento. Mediante a qualquer processo inflamatório, a pele tende a ficar ressecada. Então, essa hidratação não é só de fora para dentro, através de um ácido hialurônico, através de uma ureia. Não, é através também da água. É importante a ingesta, né? De 1,5 a 2 litros. Eu sempre tomo cuidado, quando vou fazer minhas avaliações, fazer um recordatório alimentar, entender como é a rotina alimentar, trânsito intestinal desse meu paciente, e entender como que é a ingesta de água. E note, tem muitos pacientes que não ingerem nada de água. Só a gente pergunta, bebe água? Ah, bebo refrigerante. Bebo suco. E água? Não, água. H2O. Não, não gosto. Não bebo. Puxa vida, não pode fazer assim. Então, nós, como profissionais da área de saúde, se você é um profissional da área de estética, né, um tecnólogo em estética, também tem que se preocupar com a saúde do seu paciente, porque isso vai interferir diretamente na resposta clínica do seu paciente. É como eu falo, ozonoterapia não é panaceia, precisa você fazer a sua parte, né? Então, o paciente está fazendo um trabalho para uma úlcera diabética, né, como eu já peguei vários casos no consultório, a gente usa muito a BEG, né, a ozonização tópica. Então a gente orienta, fala, e aí, como está a glicemia? Ah, mas a ozonoterapia é a panaceia, né? É o concurso, né? Consegue curar. Não, não é assim. Como que está a sua glicemia? Fez o destro?
está se alimentando de forma adequada, está evitando excesso de açúcar, está bem certinho, está tomando a metformina, está tomando a insulina. Mas para que isso? Eu estou fazendo ozônio. Não, não adianta fazer ozônio se você não está seguindo uma rotina saudável. Vocês estão entendendo? Então, é essa premissa que você tem que ter em mente para quando você for ofertar ozonoterapia, realmente ter um resultado satisfatório, né? Atividade física, que a gente sempre preconiza. Por quê? É controlar a glicemia, colesterol, pressão, disposição física, prevenir a produção de radicais livres, retardar o envelhecimento e prevenir futuras doenças relacionadas ao coração. Então, entramos agora, propriamente dito, na demanda de ozonoterapia, né? O ozônio, ele é o quarto oxidante mais potente na natureza, né? Ele é 10 vezes mais solúvel na água do que oxigênio. Então, por isso que eu falei no início da minha aula, cada vez mais as academias, as escolas de natação estão substituindo o cloro pelo ozônio, porque é uma molécula biocompatível, ou seja, o ozônio é a presença de 3 átomos de oxigênio, né? Então, o oxigênio são dois átomos de oxigênio, a molécula de oxigênio é 2 átomos. Já o ozônio, através de uma descarga elétrica, ou seja, você tem um gerador medicinal, um gerador de ozônio, esse balão de oxigênio, quando ele adentra ao gerador de ozônio, há uma descarga elétrica de 15 mil volts, separando esse oxigênio, se transformando em um singleto, e ele vai se unir a uma nova molécula de oxigênio, se transformando de forma instável, de forma momentânea, em uma molécula ozônio. O ozônio é muito instável. Ele logo se recompõe, se transforma em oxigênio. Acredito eu, por essa condição de ser instável, porque ele acaba sendo quase, as contraindicações são quase mínimas, né? As ações da ozonoterapia são de forma muito imediata. Então, não durma pensando que quando você faz uma ozonoterapia, fiz lá no consultório a ozonoterapia hoje, a auricular, então o ozônio ainda está aqui no meu corpo. Não, o que está no meu corpo são os efeitos que essa oxidação causou na produção dos ozonídeos, que são substâncias que são produzidas depois da reação do ozônio. Então, as reações do ozônio são muito rápidas, são muito imediatas, porque logo ele tende a se transformar em oxigênio. Esse outro átomo de oxigênio que se uniu a essa molécula de oxigênio tende a se decompor, né? A ionizar e acabar se transformando numa molécula de oxigênio, né? Então, isso é muito importante a gente entender, né? Então, as reações da ozonoterapia são de forma muito rápida, imediata, né? Outro detalhe muito importante, quando eu falo que o ozônio ele é 10 vezes mais solúvel na água do que o oxigênio, então, toda vez que nós formos fazer um bag, o que é o bag? É a possibilidade de você ozonizar um membro acometido por uma micose, por uma lesão. Eu sempre gosto de aplicar essa água que eu acabo ozonizando, existe uma possibilidade de você ozonizar a água e aplicar no membro acometido, porque como eu sei que o ozônio se dissolve muito mais na água, né? Então ele vai ter uma interação com o membro acometido de forma muito mais rápida. Isso é um protocolo nosso. Então, toda vez antes de aplicar o ozônio, aplico, umedeço o tecido acometido com água destilada, ozonizada, e na sequência faço a exposição do ozônio com o equipamento ligado, e depois deixo esse bag agindo com o ozônio ali, contido ali no membro por mais alguns minutos. É dessa maneira que nós vamos interagir. Então, a ozonoterapia começou na história através de Martin van Marum, em 1785, onde ele descobriu a questão do gás ozônio, né? Em 1900, Nikola Tesla, ele desenvolveu um equipamento de ozônio, né? Um equipamento que produzia, quando em contato com o oxigênio, produzia um gás, né? Ele foi funcionário do Thomas Edison durante muitos anos, e foi ele também que sugeriu a corrente alternada para energizar Nova York, né? Ou seja, Thomas Edison sempre ganhou a fama, né, o inventor da energia, enfim, né? Mas foi Tesla que sugeriu a corrente alternada, não era a corrente contínua, era alternada. Mas quem levou a fama foi Thomas Edison, né? Em 1940, a gente tem o Dr. Christian Frederick Schaubahn,
Schönbein, alemão, da Basileia Suécia, onde observou o odor característico desse oxigênio quando submetido a uma descarga elétrica. E denominou, em grego, uma nomenclatura, uma nômina chamada ozen, aquele que cheira. Né? Então, o ozônio, ozonioterapia, é uma palavra que demanda do grego, ozen, ou seja, aquilo que cheira. O ozônio é uma forma alotrópica do oxigênio, é um gás incolor de temperatura ambiente com características de um odor acre, pungente. Assim é a origem do nome. Né? Dando sequência ainda na questão da história, nós temos em 1957, Dr. Werner von Siemens, mostrando aí a empresa Siemens, muito presente não só na medicina, na tecnologia, desde de muitos anos, né? Eles produziram realmente um primeiro equipamento mais específico na questão da produção do ozônio, né? Então, esse equipamento, quando movimentado, dava uma descarga elétrica na molécula de oxigênio e conseguia produzir esse ozônio, né? Fazer a dissociação desse átomo de oxigênio e esse átomo, que era um singlete, se ligava uma nova molécula de oxigênio, gerando o gás ozônio. E aí nós vemos, entramos nas grandes guerras, né? Entramos aí no berço alemão, no berço inglês, onde você tem de 1914 a 1918, a Primeira Guerra Mundial, onde médicos alemães e ingleses trataram seus soldados, que foram acometidos por explosões, enfim, lesões bélicas, com ozônio, porque naquela época não existia ainda a penicilina. Nós sabemos que o ozônio ele tem propriedades germicida, ou seja, elimina fungos, vírus e bactérias. Né? Isso foi documentado por uma revista de grande peso científico, que é a Lancet, né? Em 1916, relatou 21 casos tratados com ozônio, em 1917, 79 casos. Então, desde o século XIX, a ozonoterapia já tem trazido benefícios medicinais para pacientes que tinham lesões e precisavam ser tratados, né, de possíveis infecções ou até mesmo com propriedade cicatricial da ozonoterapia quando submetida a esses pacientes. Né? E aí nós vimos em 1935, o professor Dr. Ivan Payer, um cirurgião austríaco, experimentou o tratamento com ozônio pelo seu dentista, Dr. Fischer, onde, após esse tratamento com ozonoterapia, você vê lá em 1905, ou seja, já temos a história da demanda da odontologia atuando, né, com a ozonoterapia. Então, o Dr. Evan Paia, ele, após submeter essa experiência com a ozonoterapia, ele debruçou em estudos e mais estudos sobre a ozonoterapia e publicou um artigo científico com 290 páginas, onde o título do artigo era O Tratamento com Ozônio na Cirurgia. Né? Este foi o início da ozonoterapia e devido à ausência de insumos adequados para administrar doutra terapia, esta ficou esquecida por muitos anos. Essa é uma premissa, uma demanda que para mim não cola. Né? Eu como profissional, estudante, docente, eu acredito que a ozonoterapia desde 35 para cá, teve esse gap, mas teve esse gap por outras forças ocultas, políticas, econômicas, que quiseram abafar a ozonoterapia, porque foi nesse momento que a indústria farmacêutica começa a crescer de forma exponencial. Nós sabemos que a indústria farmacêutica tem uma influência muito grande dentro do cenário político, dentro do cenário médico, e aí começaram a abafar as terapias não medicamentosas. Então, infelizmente, a ozonoterapia poderia ter tido um outro approach, né, relacionado aos tratamentos médicos, e foi abafada. Em alguns países como Cuba, União Soviética, lá no sistema público de saúde, se usa a ozonoterapia como atendimento básico. Né? Então, assim, no pronto atendimento você tem a ozonoterapia. É uma coisa utilizada em larga escala. E nós temos diversos índices de diminuição de amputação, melhora na cicatrização, tratamento de patologias, infecto contagiosas, enfim, é fantástico. A ozonoterapia é diferenciada. E aí, professor Milton, desculpa te interromper, só fazendo um gancho aqui, tem uma pergunta da Alessandra, ela perguntou se a ozonoterapia também serve para tratar parestesia.
Olha, a ozonoterapia, ela é uma terapia que ela vai estimular o sistema de um modo geral. Parestesia pode estar relacionada com uma queixa ortopédica. Então, onde você tem uma dormência de um membro, né? Devido, às vezes, um pinçamento de um nervo específico, por exemplo, um nervo ciático, um nervo braquial, devido a uma hérnia de disco, uma espondilolistese, devido a um bico de papagaio, né? Enfim, alguma alteração, uma degeneração da coluna. E aí você acaba tendo algum pinçamento de alguma estrutura nervosa. Então, a ozonoterapia, por ser uma terapia que tem condição de desinflamar processos inflamados, né? Lesões, né? Então, existem diversos relatos na Itália, onde é referência na parte da ortopedia, né? De melhora de pacientes com hérnia de disco e redução da disco, ou seja, redução do processo inflamatório do disco inflamado com ozonoterapia, né? Então, assim, lá eles são uma referência. Muitos ortopedistas saem daqui, vão para a Itália para fazer residências em ozonoterapia aplicada à ortopedia, né? A introdução, a aplicação da ozonoterapia de forma intraarticular, né? Então, a gente preconiza no nosso curso, né? Aplicação não intraarticular. Aí, alguns segmentos como ombro, joelho, a gente até faz de forma intraarticular, quadril. Mas, para a coluna, por ser uma estrutura muito delicada, a gente orienta a aplicação subcutânea também com resultados satisfatórios. Então, a perda dessa parestesia, você evidencia de forma muito imediata. Pacientes que chegam com um quadro inflamatório, com uma hérnia de disco avançada, e aí não consegue, estão claudicante, sentindo dor, você faz o trabalho da ozonoterapia, né? Óbvio que eu costumo associar outros recursos, como dry knit, né? Que é agulhamento seco, ventosa terapia, liberação miofascial e ozonoterapia. O cliente... É o que você falou de manhã, né? É uma prática bem complementar. A gente tem uma união, né? Exato. A gente não faz só ozonoterapia, a gente faz um tratamento com o paciente e aí complemento com a ozonoterapia. Então, na pergunta que ela fez, realmente a gente consegue ter uma resposta clínica satisfatória. É que assim, responder de forma muito simples, sim. Eu gosto sempre de explicar, né, para o paciente entender. Sim, com certeza. É uma alteração ortopédica, tem que fazer uma fisioterapia, passar com um profissional, um fisioterapeuta, fazer a reabilitação desse paciente e a gente pode finalizar com uma aplicação com ação anti-inflamatória e analgésica. Existem concentrações. Concentrações, Larissa, para inflamação e para analgesia. Não é tudo a mesma concentração, o mesmo volume, aplica, vou aplicar, não. Existe já um consenso, a Carta de Madrid, ela preconiza doses específicas para ação lipolítica, para ação inflamatória, analgésica. Então, cada concentração tem uma ação específica. Maravilha. Professora Maria Clara também perguntou... Ela ficou um pouquinho na dúvida e outros alunos também perguntaram aqui. Se a ozonoterapia ela é invasiva, não invasiva, minimamente invasiva, como que a gente classifica? Olha, a ozonoterapia ela é uma prática minimamente invasiva, porque assim, dependendo da via de administração que você vai executar. Se você preconiza a aplicação de uma via tópica, ou seja, lavar o tecido com uma água ozonizada, e isso você já tem ação pró-inflamatória, analgésica, cicatricial, germicida, então você não está invadindo, você está trabalhando na superfície da pele. Porém, você pode atuar de maneira subcutânea, com agulha. Então, ela é invasiva, mas minimamente invasiva, porque uma agulha acessando o tecido, não é uma cirurgia, né? Então, assim, você tem vias que você faz, que é uma via retal, né? Invasiva. Ou minimamente invasivo, porque é uma sonda uretral, uma sonda muito pequena, e o que adentra a ampola retal é a dimensão de 3 a 4 dedos. O próprio paciente faz essa introdução e fica o circuito para fora. Então, assim, algo muito tranquilo, muito menos desconfortável do que uma lavagem, né, intestinal que você vai submeter, onde você tem um desconforto muito maior. O paciente faz de forma muito tranquila. Então, eu considero ela como minimamente invasiva, né, mediante a demanda de aplicação, dependendo da forma que você for aplicar, se for só tópica, né, aí vamos falar que ela praticamente, o poder de invasão dela é zero, vamos dizer assim, está trabalhando na superfície,
Né? Maravilha, professora, acho que ficou bem claro. Nós tivemos alguns comentários aqui muito bacanas, né? O Lucas comentou assim, logo no início da palestra, o retorno do rei, compartilhe o conhecimento conosco, meus leigos. Achei muito bacana, porque obrigado. De fato, mostra bem, né, professor? O senhor é fera na sua área de atuação, assim, super fera na ozonoterapia. Eu que não sou da área, saio daqui apaixonada pelo tema, né? Achando super interessante. E de fato, como eu falei para o senhor de manhã, o senhor conduz a palestra de uma forma que a gente é levado a ficar curioso, a querer de fato aprender um pouquinho mais sobre a ozonoterapia. Tem mais alguns comentários bacanas aqui. Dos alunos elogiando, falando que foi muito esclarecedor, né? Que de fato complementa muito tudo aquilo que eles pensam para a sua atuação. De novo, professor, eu vou te fazer a mesma pergunta que eu fiz de manhã, porque a gente tem outros alunos aqui. Quais são as dicas que o senhor dá para alguém que quer começar com ozonoterapia? Além, é claro, de fazer o curso com o senhor, né, que eu já estou indicando para todo mundo, mas quais são as dicas para os profissionais que querem iniciar com essa técnica? Olha, o que eu falei de manhã, eu vou repetir novamente agora de noite. Você quer conhecer um pouco mais da ozonoterapia? Se você tiver a possibilidade de abaixar, tem um documento que é a Carta de Madrid. A Carta de Madrid é uma declaração onde as escolas de ozonoterapia se reúnem, né, para montar um consenso sobre a ozonoterapia de parâmetros. Cada escola, ou seja, escola cubana, inglesa, alemã, tem os seus protocolos, que às vezes a dosimetria sobe um pouquinho, abaixa, a forma de aplicação, volume, diferencia um pouco. Mas, de um modo geral, são muito parecidas. Nesse consenso, ele tem uma explicação muito rápida, muito breve do que é a ozonoterapia, as possibilidades de atuação e os protocolos de atendimento. Então, com 50 páginas, você consegue ter uma noção do que é a ozonoterapia. E, claro, quem quer se aprofundar, quem é acadêmico, tecnólogo em estética, quem é um profissional da área de estética, medicina estética de modo geral, tem interesse em se aprofundar, se tiver a possibilidade de fazer um curso conosco, tenho certeza que vocês vão sair apaixonados. Eu costumo dizer que a ozonoterapia foi o único recurso terapêutico que eu executei na minha vida clínica e acadêmica com a possibilidade de poder dar aula para o meu pai. Então, meu pai é médico, ginecologista, um cara cético, que não aceita qualquer coisa. Eu comecei a falar para ele da ozonoterapia, eu comecei a me submeter à ozonoterapia, falei, você precisa conhecer. E ele veio se submeter à ozonoterapia. Hoje, toda a família faz ozonoterapia. Tão bom que ele falou, meu, vou fazer seu curso. Veio fazer meu curso. Que bacana. Então, hoje se tornou um adepto da ozonoterapia. Então, assim, quer conhecer um pouco mais a ozonoterapia? Faça um curso, uma imersão. Nossa formação básica de 2 dias, voltado para estética e terapêutica. E depois nós temos uma demanda mais avançada, voltado para estética facial. Né? Aí completaria 30 horas. Né? Então, é um convite que a gente faz. Em janeiro vamos ter uma formação, né, 23, 24 de janeiro, se vocês tiverem interesse, nas redes sociais está maiores informações, e eu estou acessível tanto na WhatsApp, ou Instagram ou Facebook. É o Milton.jr. Pessoal, aqui tem o Instagram do professor Milton, sigam ele lá no Instagram, podem perguntar à vontade. Né? Vou convidar a professora Dacley e a professora Carla para os agradecimentos finais. Professora Dacley, professora Carla, a palavra é de vocês. Bom, mais uma vez agradeço, então, a participação, né, do professor Milton, como sempre, né, falei, eu avisei que seriam feras, né, e realmente são feras naquilo que estão trabalhando, né, naquilo que sabem, todos esses palestrantes serão, né, como você, como outros que virão, mas agradeço muito a sua presença e por 2 vezes, né, então não é para qualquer um, né. Eu que agradeço, eu falo assim, Dacley, só existe professor se tem audiência. E quando tem audiência, a gente se sente muito assim, grato. A possibilidade de poder transferir o conhecimento. O conhecimento só tem função se a gente consegue replicar e poder expandir ele na sua magnitude máxima. Então, quando a gente consegue fazer com que o conhecimento não seja travado, ele seja difundido, isso é o ápice para quem é docente, para quem é professor. Né? Então, eu me sinto muito grato. É uma honra. Eu falo para os alunos, né, para as alunas, é que ultimamente eu estava só com aluna, né, só mulher. Eu falei, gente, o importante é que vocês estejam aqui comigo, que a gente consiga estar passando para vocês. E quando aparece, então, lá na TVzinha, né, aqui no, na TVzinha, não, né, no computador, né,
A gente fica tão feliz quando vê a carinha delas, né? É muito bom, né? Então, eu acho que eu sei que você não conseguiu ver a carinha de todo mundo, mas tenho certeza que está todo mundo ligado aí com você, tá? Ai, que bom. Então, muito obrigada mesmo pela sua participação, sua palestra é maravilhosa, você tem uma didática muito boa, sempre digo isso, né? E como a própria Larissa falou, né? Você vai falando, a gente vai, vai sentindo vontade de saber mais, né? Então, muito obrigada por toda essa sua dedicação. Agradeço. Eu que agradeço a oportunidade. Milton, mais uma vez, obrigada. E eu acho que uma coisa muito importante que a gente faz é transformar, né, a vida das pessoas, e certamente você, com a sua apresentação, transformou a mente de muitos alunos, né? E de muitos profissionais que estão nos assistindo. Então, mais uma vez, muito obrigada e parabéns, viu? Muito boa a sua aula, gostei muito. Eu só fico com pesar, né? Parece que à noite eu consegui falar menos do conteúdo, eu avancei menos na aula. É que a gente vai falando, realmente é muita coisa, mas assim, o mais importante é que nem eu falei para a Dacle, se eu conseguir despertar o interesse em você que está me assistindo agora, independente de fazer o curso comigo ou com qualquer outro colega, em conhecer a ozonoterapia, né, isso já foi válido. Né? Trazer uma temática nova para os colegas, eu acho que a importância de um evento como esse, né, por mais que seja em AD, é despertar o interesse. Né? Porque isso não vai formar ninguém num curso desse aqui, né, numa palestra. Né? Mas despertar, informar, olha, existe. Vai atrás, vale a pena. Eu também concordo plenamente com isso. Acho ótimo. Muito válido, viu? Tá bom, então. Obrigado. Obrigada a você. Obrigada. Muitos comentários bonitos aqui, professora Dacle. O pessoal gostou muito do seu cenário. Tivemos Olha, vou mandar um pouquinho, né? Estava lá só naquele meu cantinho branco. Eu falei, vou ficar aqui um pouquinho, aqui, né? Para aparecer meus papai noezinhos, alguns deles, né? Eu faço coleção, assim, de milhões de papai noéis, né? Então, um pouquinho deles aqui para alegrar nosso final de noite, né? Muito bonito, ficou professor. Muito bom. Então, tá. Bom, pessoal, então, encerramos nosso primeiro dia da jornada, espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de preencher a nossa lista de presença, né? E a gente se vê amanhã de novo às 9 horas, né, professora Carla, professora Dacle? Isso, se Deus quiser. Então, boa noite a todos, um bom descanso e até amanhã. Até, gente. Pessoal, tchau, tchau. Tchau, boa noite.